Salve, salve Arena Apologética! Tudo bem com vocês? Bem, senhoras e senhores, estamos iniciando hoje mais uma programação com muito amor, com muito carinho para você. Hoje nós temos um debate aqui no Arena Apologética sobre um assunto que não é muito é, costumeiro acontecer. E qual é o assunto? Jesus histórico. É... Você entende disso? E hoje eu tô aqui para aprender. Será que é verdade que Jesus existe a partir da perspectiva histórica? Ou não? Será que isso é o suficiente para validar a existência de Jesus? Vamos ouvir é, Anderson Lima, Gerson Ferrer, agora aqui no Arena Apologética, o seu canal de debates e entrevistas do YouTube. Sem mais delongas, solta a vinheta! Haja coração Brasil, haja coração Arena Apologética. Boa noite, senhores. Boa noite, querido Gerson Ferrer e boa noite, Anderson Lima. Que satisfação estar recebendo vocês aqui no Arena. Primeira vez o Jason, o Gerson Ferrer aqui no Arena. Boa noite, querido. Sua primeira vez? Opa, sem dúvida nenhuma. Em primeiro lugar, uma boa noite para você. Você é muito simpático e ah. fico muito feliz pela sua hombridade, ao mesmo tempo pela sua humildade, pela capacidade... Comunicabilidade por esse instrumento maravilhoso que é o Arena Apologética, que dá a todas as pessoas uma oportunidade para que a de A a Z, né? Não estou falando da Amazon, mas é de A a Z a oportunidade para que todas as pessoas, de todos os credos e de todas as correntes teológicas e filosóficas, possam se expressar. E hoje foi me dada a oportunidade para que eu pudesse fazer mais perguntas do que propriamente afirmar, né? Afinal de contas, é, quando a gente entra dentro de um tema desse daí, é um tema uhum. que, que requer uma, uma perícia, né? Que requer um uma, uma ajuste em cima disso daí. E todo o cristianismo, é, pastor Elton, professor Elton e o irmão Anderson Lima, né? e todo o público que está nos dando a oportunidade de nos ver neste exato momento. Então, toda essa essa ideia que o, o cristianismo ele montou, ele trouxe nesses 19 séculos de existência, né? é, São ideias que realmente precisam ser colocadas em xeque, principalmente, Caramba. principalmente quando a gente entra num campo é, é, desse Jesus ou deste ser iluminado que veio de um de um outro local, é, é que veio é, de um vamos dizer, de um, de, um, de um céu é assim que a gente pode dizer porque eu não tenho palavras para chegar a ele através de uma Sim. intuição ou dedução. É a gente fazer perguntas a respeito disso e saber se realmente esse Jesus, da qual vários apologistas, por exemplo, eu estou aqui com este livro maravilhoso, o Jesus Histórico, inclusive, que a narrativa, a ideia central é apresentar um Jesus, que existem documentos fartos a respeito dele, tá? Uhum. E ao mesmo tempo, apresentar esse Jesus como sendo um Jesus-Deus. Né? Um Maravilha. Jesus que teve... Então, a minha, a minha ideia justamente é essa: saber é, é, do, do irmão Anderson como é que ele consegue. Comprovar estas coisas dentro da história, né? Maravilha. Eu quero dizer que é uma satisfação estar recebendo aqui pela primeira vez. E agora eu vou para falar com o querido Anderson Lima, estudioso de teologia também, profundo no saber, no conhecimento, que vai estar tá tendo a coragem de enfrentar aí o Gessel o Ferrer. E hoje eu vou estar tá aqui aprendendo de camarote. Bem. O debate vai acontecer de forma livre, eles preferiram que esse debate acontecesse de forma livre. Você já viu que o Gerson é bem articulado, aí é bom de oratória e o bicho vai pegar, né? Eita, nós! Então, o Anderson também, bastante inteligente, com muita bagagem, estudioso, uma pessoa bem profunda, calmo. Então, com certeza vai ser uma noite magnífica aqui de programa para você que está nos assistindo. Mas antes de dar oportunidade para essas feras já começarem aqui a dialogar esse assunto tão... E, é, magnífico, que é o Jesus Histórico. Deixa eu visitar você que está conosco aí, aí no chat, tá, gente? Pode fazer pergunta pro, pro Gerson Ferrer pode fazer pergunta pro Anderson Lima, e eles vão responder no término da live, tá bom? E eu quero mandar um abraço também carinhoso. Olha quem está conosco, quem está no, nos dando a honra de sua presença, o Antônio Miranda, tá? Eu assisto sempre o, o seu canal, assim como é, também assisto os dos demais, né? Obrigado pela sua presença, Antônio Miranda. Em um dia você vai estar aqui também com o Gerson Ferrer e também com o Anderson Lima, tá bom? Então, um abraço para Paulinho, Paulinho, presente aqui, Paulinho da Mata, Donizete Lima, Tomás Turbano, é, Bruninho Ateia, a David Marques, um abraço querido, deixa eu ver quem mais aqui, Antônio Miranda, já falei, né? O David Marques também já falei, Bruninha já falei, a Adriano Cruz, o Adriano Cruz ficando famoso, conhecido entre os grandes aí, de tanto debater aqui no Arena Apologética, hein, que abraço Adriano, Balcão, Bocão Garcia, Emanuel Gomes, um abraço Emanuel Gomes, Tomás Turbano, gente, é muita gente aqui, tá, então, Tobi Buzun, é, Yara Coelho, é isso aí. Então, sem mais delongas, eu quero ouvir esses homens inteligentes. Você já viu aí a, a, o prólogo né, do, do Gerson Ferre. Mas deixa eu também ouvir o Boa Noite aqui do nosso querido Anderson Lima, que até agora eu só ouviu o Gerson Ferre. Boa noite, querido Anderson Lima. Boa noite, Elton. É, boa noite aí a todos do Arena. Eu tenho certeza que a gente vai ter é, um, um bom diálogo, né? E acredito que nós vamos conseguir sim é, mostrar de fato a existência de Jesus na história e não do Jesus histórico. Maravilha. Eita, nós! E aí o, o Antônio Miranda já está mandando pergunta, rapaz. Eu ainda bem que hoje eu estou só na apresentação. Bem, deixa eu explicar aqui, gente: o debate vai ser livre, né porém, eles são muito educados. Né? Você já viu o Jefferson, o, o, o Gerson. Ferrer e também o Anderson são pessoas que são extremamente educadas. Não vão Esse tempo aqui é apenas para um, um cronograma, né? Para a gente não se perder. Ah, início de live, termina de live. Eles disporão de 30 minutos e eles poderão intervir no tempo um do outro, eles preferiram assim e assim será. Então Gerson Ferrer vai poder dispor aí dos seus 30 minutos para falar fazer a sua apresentação que ele bem já fez mas ele vai poder fazer isso de forma mais precisa aqui para o público do Arena Apologética e também usar o seu tempo como bem quiser um abraço para Cíntia Barro é Benar tá bem sem mais delonga para não perder aquele velho costume deixa eu chamar a vinheta do primeiro bloco Querido Jefferson Ferrer, você tem 30 minutos, fique à vontade. É, tá de pé aquele nosso combinado lá para você ficar bem dinâmico aqui, tá bom? E eu quero dizer, antes de você começar, com a satisfação tá estar lhe recebendo aqui, é uma satisfação Muito obrigado. Que o Anderson também tá lhe recebendo aqui. Fique à vontade. Muito bom. obrigado, agradeço. Então, pessoal, quando a gente é, pega a questão do Jesus histórico, uh, é evidente que muitas pessoas tentam levar. Essa ideia, como eu comecei o meu, o meu trabalho, dizendo a minha fala, dizendo que muitas pessoas se utilizam é, é, dizer, em dizer que o Jesus histórico ele consegue ser provado pela arqueologia ah, ou pela própria história, e esse Jesus histórico é o mesmo, é o mesmo Jesus da fé. E quando nós temos é, o Jesus histórico acabando com o Jesus da fé, dentro da arqueologia e quando nós vemos o jesus da fé acabando com o jesus histórico a gente tem uma grande confusão porque a gente não sabe em qual jesus histórico realmente nós estamos procurando então quando a gente procura esse jesus que, que encarnou será que é esse o jesus da qual hoje o Anderson acredita, da qual muitos teólogos, como o Lane Drake, por exemplo, quando vai defender a questão da historicidade de Jesus, ele defende Jesus pelos evangelhos, quer dizer, ele se utiliza da Bíblia. Ou dos evangelhos, para provar que Jesus Cristo realmente existiu, e que Jesus Cristo era de fato tudo aquilo que disse ao seu respeito. E é justamente aí onde a gente tem um problema muito grande, porque os evangelhos, então, falam sobre a não só a vida de Jesus e a vida de seus milagres, seus milagres, mas fala exatamente sobre a sua vida preexistente. Então, quando a gente leva esta questão à fera, porque assim, veja. Se nós temos um Jesus histórico, nós não, não temos documentos satisfatórios ou suficientes ou prováveis, é, factuais, que nós possamos confiar nesses documentos. Nós não temos esses documentos. Agora, se nós vamos para os evangelhos para tentar provar Jesus Cristo, Cristo da fé, no caso, o Verbo, aquele que encarnou, aí nós teremos realmente. Outros grandiosíssimos problemas. Nós temos, por exemplo, é, vários escritores e vários filósofos que que empreenderam é, dentro da história, da geografia, da paleontologia, da física, da, da química, da matemática e que desenvolveram grandes artes no século I e que não encontraram vestígio nenhum a respeito desse Jesus. Nós vemos grandes historiadores, biógrafos inclusive, também. Falando a respeito desse, de, de várias coisas, até a vida de cachorro, tá? mas ninguém se prontificou a, fora dos evangelhos a fazer um tratado realmente sobre aquelas, a, a, aquela pessoa histórica de Jesus Cristo. Então, diante disso, nós temos uma grande ressalva, nós temos um grande problema, nós temos uma lacuna, um abismo muito grande. Será que o Jesus do qual nós estamos falando é o Jesus, é o Jesus dos evangelhos? o Jesus que está aqui contido nos documentos neotestamentários, ou nós estaríamos diante dos vários Messias que foram nos apresentados ao longo da história. Até hoje nós temos Messias. Até hoje nós temos vários Messias nos Estados Unidos, hoje no Brasil, a Rússia, a Alemanha, em tantos outros lugares. Então, cabe realmente a nós a, a, a sabermos de fato de qual Jesus realmente... Nós estamos procurando. E para isso, eu preciso que o Anderson, primeiro, ele, ele sinalize o qual Jesus ele está procurando: se é o Jesus da história, do qual é, vários racionalistas do, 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 da Alemanha Imperial ali desenvolveram para poder é, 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 buscar um Jesus histórico despido de toda deidade, despido de toda, de toda estrutura é, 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 milagreira e sobrenatural. Será que é esse Jesus que nós estamos buscando como Búltima, né? é Schleiermeyer, inclusive, ou será que nós estamos buscando o Cristo de Mateus, Marcos, Lucas, João e as epístolas paulinas? E para isso eu gostaria que o Anderson me falasse e sinalizasse, por gentileza. Muito bem, Anderson, eu vou estar, vou estar parando agora o tempo do apenas por uma questão de. É, fica à vontade, Anderson. Se você tem 30 minutos, fica à vontade. Espera à vontade. Tempo na tela. Continua. É, bom, já respondendo a primeira questão do Jason, é, não é muito, uh, não é muito difícil de responder a primeira questão, porque ele, ele disse assim: aonde que está o Jesus histórico, né? É, é que na realidade essa história ela já começou lá atrás com o rei Maros. É, e todo aquele período ali uh, do, do levantamento da teologia alemã, começando com o Rei Maros, que foi o primeiro a fazer uma busca pelo Jesus histórico, o que, o que precisa ser pontuado aqui é que, na realidade, uh, ele estava fazendo uma dicotomia entre o Jesus da fé e o Jesus histórico. Mas isso era. Uh, aquele contexto era um contexto que eles queriam destruir dogmas da igreja. Esse é o primeiro ponto. Eles queriam acabar com dogmas. Se você pegar, por exemplo, Reimarus, Bultmann, se você pega, por exemplo, Schleiermacher, que foi o pai do liberalismo teológico ali na Alemanha, todos eles tinham essa compreensão tirar os dogmas. Então, a, a questão do Jesus histórico, né? Uh, a dicotomia que rei Maros faz, é isso aí é separar o Jesus histórico do Jesus da fé só que o que que acontece? A gente tá com um pequeno um, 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 uma pequena dificuldade aí por quê? Porque quando você analisa Jesus só sobre a ótica do ponto de vista dos teólogos liberal a gente cria uma dificuldade por quê? Porque a moeda ela não tem só cara ela também tem coroa você precisa analisar uh, Jesus na história que é muito diferente do Jesus histórico uh, do ponto de vista uh, por exemplo de Daniel B. Wallace, Scott Michael Knight Clyde Bromberg. e aí tem uma ideia interessante que essa aqui é a criptonita do esse aqui é a criptonita dos ateus essa aqui é a criptonita dos ateus né que esses estudiosos vai falar isso aí Inclusive, nessa obra aí, que o Jason Ferrer, ele tá levantando aí, esses estudiosos aí, como Scott Michael Knight, Clyde Bromberger, Daniel B. Wallace, que está aí, eles defendem um evangelho no, no primeiro século, e a partir dos quatro evangelhos, eles começam a traçar a, a historicidade, a, a historicidade e a existência de Jesus na história. Que é muito diferente. Qual é a diferença? Entre o Jesus histórico dos teólogos, dos teólogos liberais e o Jesus da história. Nesse livro aí que o Jason apresenta, ele vai falar sobre o Jesus na história, porque o Jesus na história, para Scott Michael Knight, para Daniel Bell Wallace, para Clyde Bromberger, é o mesmo Jesus da fé ou seja, é o Deus que se fez homem. Essa é a primeira resposta. Maravilha, seu tempo, seu telefone, seu microfone está desligado, querido. Fica à vontade. Eles gastaram mais ou menos o tempo igual, fica à vontade para falar quando quiser. Exatamente. Então foi: você chegou exatamente onde vários teólogos é, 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 defendem a questão da, do, do, do Jesus, que é mesclar um ao outro, Anderson. Você está certíssimo aí, não está errado. A busca do Jesus histórico, quando, por exemplo, você vê os racionalistas ali certo? É fazendo uma pesquisa apurada para buscar os Jesus históricos, eles não acham nada, vestígio nenhum que possa ligá-los a uma coisa ou outra. E os documentos que nós temos são documentos que vão, que, que ultrapassam o, o, um tempo bem estimado, aonde ficam documentos inconfiáveis. Documentos que não podem, não podemos hoje chegar e darmos credibilidades para ele, porque nós não temos atestações múltiplas para essas coisas. E quando, por exemplo, o Greek, o William Greek, ele se utiliza das 500 testemunhas oculares, aí quando eu pergunto, bom, nós temos agora, professor Elton, nós temos 500 testemunhas oculares que vão provar que Jesus Cristo de fato existiu. Mas. Quando ele pega esse documento, qual que é o documento que ele tem? A Bíblia é a Bíblia como um documento. E se nós pegarmos a Bíblia como um documento histórico para provarmos a existência de Jesus, então nós temos que pegar esse mesmo documento para que nós possamos ir voltar um pouco mais no tempo para a pré-existência de Jesus, porque veja, Pastor Elton. Se você não tem hoje como provar a questão da encarnação, se Cristo não encarnou, logo você não tem um Jesus, nem sequer histórico, ou um Jesus de fé, um Jesus mítico ou um Jesus místico. Então, quando eu pergunto para o Anderson, né, com toda a liberdade, com todo carinho e educação, Anderson, você acredita que esse Jesus do qual você defende como histórico é o mesmo Jesus da fé? É o mesmo Jesus encarnado? É o mesmo Jesus que se fez homem ou não? É, então, vamos lá, vamos tentar definir aí, porque eu acho que talvez é, ficou meio confuso a minha fala aí. Vamos lá. Uh, o Jesus uh, histórico uh, dos teólogos liberais, ele é um. O Jesus da história baseado a, a em. Baseado Nesse livro aqui, no que Scott Michael Knight, Daniel B. Wallace, vou falar de novo, Craig Bromberg vai falar, é o Jesus da fé. É o mesmo, é o, aliás, o Jesus da história, o Jesus histórico, ele é distinto do Jesus da história. O Jesus histórico é o Jesus dos teólogos liberais que fez aquela dicotomia, começando com Reimados. E o Jesus da história, para esses daqui que você tá mostrando, que você tem aí. É o mesmo Jesus que se fez homem, é o Deus que se faz homem. Pelo menos na compreensão de Scott Michael Knight, Clyde Bromberg, Daniel B. Wallace, uh, Evan, é, Evans, é, é, Evans Kreiner. Então, para esses estudiosos, é o Jesus na história. Então, é tá, difícil, mas, né? mas o que eu estou falando é mais a questão de comprometimento. Eu gostaria que você se comprometesse. Você tá aqui como um historiador. Ou, como alguém que realmente pretende provar historicamente a questão de Jesus, o Jesus da fé. É esse Jesus que você defende? Ou você defende um Jesus é, brutalmente histórico, sem deidade alguma, sem milagres e sem o sobrenatural? Qual é o que você defende? Não, eu defendo o Jesus da história. O Jesus da história é o Deus que se faz homem. Agora, não o Jesus histórico. Então, então, o Jesus da história, o Jesus que se faz homem, aliás, o Deus que se faz homem, quais são os relatos que você tem para provar que esse Jesus ele de fato se fez homem? Qual é, qual é, qual é a, qual é a ideia lógica ou os substratos que você tem para provar é, que esse Jesus de fato era o Deus pré-existente ou que ele tinha uma vida pré-existente? antes da sua vida encarnatória. Então é muito interessante a sua pergunta, né? Uh... Bom, você tem os relatos do Evangelho, por exemplo. Você tem o Evangelho de João que vai falar da sua vida pré-encarnatória. É disso que você está falando. Isso, exatamente. Agora, você não tem <laughs> um relato histórico falando não. de um relato histórico fora da Bíblia falando da sua vida pré-encarnatória. Não, não. não, mas é você não tem um relato uh, você não tem um relato histórico falando sobre a vida de Jesus pré-encarnatória na história Ok esse é o primeiro ponto mas você tem relatos você tem citações de estudiosos como por exemplo Frábio Josefo falando sobre um Jesus que de fato existiu é a, a, só para só regular o que você acabou de dizer, ele não fala apenas de um Jesus que existiu, ele fala de vários Messias que haviam naquela mesma época. Então, assim, quando você se refere a um Messias, é bom que você se refira a outros Messias. Mas eu gostaria oh. que você, oh, pois não, mas oh. antes, antes de você, uhum. antes de você adentrar em José, que nós vamos uhum. chegar em José. Nós vamos chegar em outros historiadores e biógrafos. Eu gostaria de entender como é que você compreende a questão da encarnação de Deus? Porque se Jesus de fato ele é Deus, então ele teve que encarnar. Não adianta você tentar provar a um minutinho só. Não adianta. É só desliga um pouquinho o teu, o teu, o teu microfone, só para eu entender aqui. Vamos lá. Não adianta você tentar provar que Jesus, esse Jesus aqui dos evangelhos, é o mesmo Jesus que historicamente pode ser provado, e até mesmo existem relatos em mais relatos, e que o documento neotestamentário ele é confiável, como FF F. F. Bruce ele trouxe. Será que podemos confiar? nos evangelhos, será que podemos confiar nas escrituras, no, no documento neotestamentário? E ele faz uma defesa em cima disso. Então, se você acredita, de fato, que Jesus Cristo ele é, ele é ele tem uma vida preexistente, a gente, eu gostaria, particularmente, de poder conversar com você sobre essa preexistência. Porque da preexistência, a gente tem uma ideia da sua encarnação, da sua vida, e então, da sua, da sua crucificação, da sua ressurreição e ascensão aos céus. E aí, a gente forma um conjunto e você me convence, eu convence o grande público, de que realmente esse Jesus é o Jesus do qual você consegue provar. Então, mas aí, deixa eu te falar, eu posso até responder a sua pergunta, só que aí vai sair fora um pouco do tema daquilo que foi proposto, né? Sobre é... a existência de Jesus na história. Mas, mas aí eu queria te responder a sua pergunta: quando você, quando você divaga dizendo, assim, que existiu vários Messias. Eu queria, que, eu queria sugerir uma obra, Elton, que é muito boa. Ele tem quase mil páginas. Esse aqui, Elton, esse cara aqui é o melhor que tem que vai explicar todo, tudo isso daí que o Jason tá falando. É esse cara aqui, ó. Tá dando para ver, Elton? Não, por conta do, do Chroma Key. Tem que diminuir mais a intensidade do Chroma Key. Não dá para ver? Chroma key. Coloca na, tá na tua aqui. frente. Tá dando hum. para ver? Até tu sumiu agora. Aí, aí. Levanta só um pouquinho. Revelação messiânica do, no, no Antigo Testamento, Gerard. É, Gerard von Gra... Ge ó, é, revelação messiana, é, revelação messi... Deixa eu ler aqui. Esse livro aqui, deixa eu explicar para você, que vai responder, vai rebater toda essa, essa argumentação do Jason Ferreira, correto? Eu vou ler aqui, aqui para você. Ele é um livro que, somando com a sua bibliografia, ele tem quase mil páginas. Quase mil páginas. Com bibliografia, com bibliografia. O, o, o título é Análise mais completa, mais completa e conservadora, disponível sobre o Messianismo no Antigo Testamento. Aí ele traz o título, né? Revelação Messiânica no Antigo Testamento de Gerhard von Groner. Gerhard von Groner foi um dos fundadores aqui da, do centro de pós-graduação, Andrew Champrey. É um prédio que fica do lado do Mackenzie. Ele parece que dá aula na Austrália hoje. Esse cara aqui, ele mata tudo isso daí com o Jason Ferreira está falando, correto? Ele mostra, porque na realidade é o seguinte, porque quando eles dizem assim, é muito natural você ver, é muito recorrente esse tipo de fala. Existiu vários Jesus, de fato, concordo. Existiu vários Messias. Mas se você pegar na história esses vários é, Jesus que existiu eles estava de certa forma vinculado à guerra. Quando Jesus vem e ele sobe, lá no capítulo 5 de Mateus, ele começa, ele começa e ele começa, ele começa a uh, trazer o seu sermão e se uniu ali aquela, aquela grande multidão, aquele pessoal que estava ali, eles a ideia que eles tinham na mente era, ele vai montar um exército agora e vai nos libertar de Roma. Só que Jesus vem com um discurso diferente. E por que, que eu sei que por mais que existiu vários Jesus, por mais que existiu vários Messias, e por que que eu sei que Jesus o oh Cristo é o verdadeiro Messias? Porque ele morre na cruz, porque foi para isso que ele veio. Embora a visão a, a visão judaica que eles tinham era de um de uma a, a, era de uma libertação do Império Romano do Império Romano, naquele momento que Jesus veio, ele não podia fazer isso. Por quê? Porque ele precisava destronar, ele precisava derrubar o Império que usava Roma, que era o império, o império das Trevas, o Império do Diabo. No caso, ele vai fazer isso quando ele morre na cruz. E por isso que Paulo tem aquela palavra maravilhosa, quando Paulo diz assim, ó, que na cruz ele destronou principados e potestade. Ele usa uma linguagem militar, né? Então esse cara aqui rebate todo esse argumento aqui é um livro de mais de mil páginas acadêmico, só que esses livros aqui, ó, eles não são colocados na academia. Você sabe por quê? Porque existe um pseudo, uma pseudo-fala, uma pseudo-fala pseudo chamado a pseudo-neutralidade, entendeu? Aonde começou lá no lá no, no, no iluminismo e vem aqui. Então rebate esse argumento do Jason. Olha, o que você trouxe foi a questão de um livro. Você trouxe é, é, a sinopse, você apresentou uma sinopse de um livro, mas a sua defesa a respeito da, da, da encarnação desse Jesus, porque você, inclusive, cita Mateus, e você fala sobre principados e potestades, você fala sobre questões metafísicas aí agora. Certo? Você fala sobre questões espirituais, questões de fé. Porque potestades e, e principados, eu nunca vi um historiador sério tentar provar que principados e potestados existem. Então, quando você fala que o livro, ele consegue me rebater, eu não entendi até onde ele conseguiu me rebater citando Mateus. Ou citando, é, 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 ou fazendo passagens de que Jesus veio trazer paz e que a sua morte na, na a sua morte no Calvário, no Gógota, é, foi uma forma de poder é, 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 foi uma forma de guerrear, de guerrear contra esses espíritos que estão, nos, que são principados e potestades. Então, assim, você não conseguiu é, é, dentro dessa sinopse se colocar como um defensor daquilo que eu te perguntei, porque é, eu, eu te perguntei, perguntei. como é que você consegue provar e por que você acredita que esse Jesus Cristo dos Evangelhos ele tem uma vida pré-existente. E se tem uma vida pré-existente, como é que você conseguiu chegar a essa a essa dedução ou como que você chegou a esse resultado? Então é aquilo que eu te falei para você. A, a pergunta ela já foi respondida, né? É que talvez a pergunta é, talvez você não aceite a resposta, mas a pergunta já foi respondida. Eu uh, não existe nenhum pré não tem, não tem nenhum historiador que vai que vai fazer vai trazer um documento histórico sobre a pré-existência de Jesus. Não. Até não. porque a nossa O nosso debate aqui gira em torno da existência dele e não da pré-existência. Não pode confundir essas coisas. Não, a, a, não a, é isso. Bem, não, tudo bem, tudo bem. Mas a, a o, que você, que gente... o que eu digo para se você. Veja, se você tem questões lógicas, se eu digo para você assim, olha, nós vamos debater, nós vamos debater hoje sobre o fato de eu ter colocado, ou de a história ter mostrado de alguma forma lá. Que foram colocados 465 é, elefantes dentro de uma caixa de fósforo. Não seria mais óbvio nós debatermos a impossibilidade de nós colocarmos 465 elefantes dentro de uma caixa de fósforo? Porque se você diz que Jesus existiu, tudo bem, bacana. Mas se você diz que esse Jesus é o mesmo que morreu e ressuscitou o terceiro dia, então nós vamos falar sobre a sua preexistência. Porque como que poderia, como que poderia Jesus sendo ali é, uma pessoa que, que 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 morreu e que você logo no início trouxe dizendo que esse Jesus você acredita acredita que ele é o Jesus da fé ou o Jesus que encarnou provavelmente você aceite a ideia de que Jesus esse Jesus era Deus é isso que você aceita você acredita que Jesus era Deus é, plenamente, Jesus é com certeza pronto. baseado no texto escriturístico com certeza pronto Jesus então é ótimo então se veja só isso veja bem é o é, a gente pode até focar na questão da ressurreição ok a gente pode até tocar nesse elemento ressurreição mas você fazer essa pergunta para mim ela é um pouco capciosa no sentido de que se existe um historiador que comprova ou que comenta ou que fala ou que traz algum documento Aonde ele vai falar da pré-existência de Jesus? É claro que a resposta ela é lógica. Não tem historiador que vai falar da pré-existência de Jesus. É isso aí é um fato. Eu vou concordar com você, mas eu vou falar uma coisa para você. Uh, agora vai ter historiador que vai falar da existência dele na Terra. Hum, são coisas diferentes. Vamos separar essas coisas. Sim. Okay? O que eu digo, digo para você? Agora eu acabei. Pode comentar a questão da ressurreição. Eu, pode, eu posso tentar trazer para você alguns argumentos em relação à ressurreição. Sim, agora, o é um livro que eu te agora, eu... agora eu acho que está melhor para tá mostrar o livro. É esse livro aqui. Ele disse que, eu, é, que não responde. Responde a pergunta dele porque ele falou que existia vários Messias. Ele comentou isso. Ele falou em uma das falas dele. Responde. Esse cara aqui, ó Van Loneen, é um acadêmico, ok? Ele acaba com essa brincadeira aí de falar que, tudo bem, existiam vários, vários Messias. Ele faz uma análise do Messias da, de uma visão messiânica, da revelação, da, da, da revelação messiânica no Antigo Testamento. Então, acaba com a, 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 a argumentação do Jason aqui. E eu não estou citando fé, porque muita gente fala que isso aqui é citar fé, né? Não, isso aqui é fundamento. É diferente. Então, uh, se você tem hoje, como eu acabei de te falar, se você tem um Jesus pré-existente, para que Jesus pudesse existir, né, ele precisou nascer. É evidente que precisou nascer, entende? Então, quando a gente fala sobre, ó, vamos falar sobre o nascimento de Jesus, beleza? Então a gente conversa sobre ele. Agora, se a gente, quando chega no nascimento de Jesus, a gente entende que existe, que existe aí uma preexistência, por que não falarmos sobre a questão, as questões lógicas? Que amparam ou não amparam essa questão do Jesus do Jesus pré-existente para que a gente possa chegar ao Jesus histórico. Se esse Jesus histórico é o Jesus da fé, entenda. Se esse Jesus histórico é o Jesus da fé, eu queria saber é o mesmo que encarnou? É esse aí? É Deus? É? Então como ele encarnou? É isso que eu queria saber para que a gente pudesse entrar no Jesus histórico. Eu só queria, não é uma pergunta capciosa. A única coisa que eu estou querendo saber é a fonte. É a fonte disso? Se tem uma fonte, qual é a fonte que tem? E se a fonte é a encarnação, eu queria saber como, funciona, como funcionou essa encarnação. Como é que Jesus conseguia ser Deus e como é que Jesus consegui, conseguia ser homem ao mesmo tempo, quando a gente chegar na sua, na, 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 na sua vida física? Ou como Jesus era como ele era na, na sua vida preexistente? E como é que você, Anderson, e muitos outros cristãos chegaram a essa, a essa conclusão de que Jesus realmente teve uma vida preexistente até o seu nascimento? É, Jason, é que você está escapando pela tangente, né? É, você não está se mantendo no tema, né? Ah, o tema não é falar da pré-existência. Eu acho que é legal que você. Se você pudesse ouvir o meu anúncio, logo no início, eu deixei bem claro, inclusive para o professor Elton, que nós falaríamos sobre a pré-existência. Se você for ver o meu anúncio aí. A, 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 a minha fala de apresentação, eu falo que nós falaríamos sobre a preexistência de Jesus, sobre o seu nascimento, sua vida de milagre, é só você constatar isso. Eu não estou falando nada que está fora do tema. Então, a sua vida de milagre e, ao mesmo tempo, a sua crucificação e a sua ressurreição são cinco pontos importantes para que a gente, de fato, possa dissecar essa história de Jesus, porque a história de Jesus não acontece de uma hora para outra sem um nascimento sem o um nascimento virginal a nasce... o, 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 o... a história de jesus não é uma história que, se... que começa no meio e termina não é assim ela tem um princípio e qual é o princípio e quando você me fala que o princípio é a eternidade eu gostaria de falar um pouco com você para que você pudesse me explicar esse Jesus, como ele veio para a Terra e daí, da Terra, a gente pode chegar a uma crucificação. Essa foi a minha, a minha ideia com o pastor Elton logo no início. Ele tá lembrado muito bem disso. Maravilha. É, é. deixa eu interromper um pouco aqui vocês dois. Primeiramente, parabéns os dois aí. Eu tô amando vocês dois, tá? Olha, é, eu, eu penso o seguinte, que o, o nome Jesus Histórico é, é bem sugestivo para você ramificar, sabe? Então, acho que essa, essa vertente intrínseco a Jesus Histórico. Então, acho que não vejo problema nisso. Agora, deixa eu só fazer uma prioridade, porque temos uma pergunta do chat, depois vocês voltam de novo. É bom que vocês tomem aquela água, né? Claro, tudo no campo fictício. Jesus Histórico é baseado nos escritos de José e Plínio. Olha aí. Essa pergunta, obviamente, ela vai se encaixar, penso eu aqui, que para o nosso querido e amado é, é, Jefferson é, Ferrer. Então, fica à vontade para comentar acerca desse superchat. É, seria legal se nós pudéssemos responder algumas, algumas, algumas perguntas no final, para que o raciocínio não fosse quebrado, Sim. o pastor Perfeito. Elton, entendeu? Mas, Aí você guarda pode. algumas coisas importantes e no final a gente responde porque a gente quebra algum. Raciocínio. Algumas, tá alguns raciocínios, tá certo? Tranquilo. Então, assim, é, é, o irmão Anderson, eu gostaria de saber da, da, da sua pessoa como é que você chega à conclusão de que Jesus, esse Jesus do qual nós estamos falando, que é o Jesus do Evangelho, ele encarnou. E de fato, ele encarnou. Qual é a ideia que você faz a respeito disso? A ideia que eu faço? Vamos lá, eu vou responder. Eu vou responder a pergunta dele, Elton, mas eu sei que eu acho que foge um pouco do tema. Né? porque eu sei que era a gente ia falar sobre o Jesus histórico mas tudo bem eu vou responder a pergunta ah, dele bem. é mas é só deixando é, de fato que você não tem nenhum documento histórico que vai falar sobre a pré-existência de Jesus ok esse é o primeiro ponto ok o único documento histórico que você tem que fala sobre a pré-existência de Jesus é a Bíblia só que aí demanda a questão se ele vai crer ou não isso é uma outra é uma outra história bom ah, Vai entrar num aspecto da trindade. Acho que ele tocou aí num aspecto da, da, da trindade econômica da trindade ontológica. Né? Jason, vamos lá. Vamos começar lá atrás. Existe uma família de três pessoas, ok? Uma família trindade. Uma família trina. Quando o homem pecou, essa família trina, que é uma família ontológica, a palavra grega, né? Onto, que vem do grego quer dizer o ser essa família trindade ela se une ela se ama ela tem comunhão quando o homem pecou essa mesma família se uniu e ah, dessas pessoas da família ah, uma pessoa se resolveu encarnar ok e no processo da encarnação a gente vai ter aquela questão da trindade econômica e aí é onde vai entrar a questão da encarnação por quê? que uma dessas pessoas precisa se encarnar? Porque o homem precisa ser resgatado. E para ele ser resgatado, alguém tem que, se, tem que se fazer homem e morrer pelo homem. E tem que ser um representante legal. E esse representante era o Verbo. Tanto que quando você pega o Evangelho de João, vai falar: no princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus, e o Verbo era Deus. Tem uma preposição ali no grego que traz a ideia de. Ah, o, ver, ah, o verbo e o pai estava de ah, estava lado a lado. Então, no contexto ali vai falar que o verbo se fez carne. Entendeu? E por que que o verbo se fez carne? Porque alguém precisava morrer no lugar do homem. Porque de fato, nós estamos debaixo da ira. Aí começa o processo da encarnação. Agora, a pergunta é, se a pergunta for, tem algum historiador que vai falar dessa pré-existência? Não. Mas tem algum historiador que vai falar da existência? Sim. Perfeitamente, perfeitamente. A questão toda, quando você entra Mas nesse caso agora, não, respondeu perfeitamente. A questão que eu queria agora entender é como que você concebe a ideia de um Deus que se transfere? Um Deus que nasce. Um Deus que morre. Um Deus que é onipotente, um Deus que é onipotente, como você falou, você citou João. E se você cita João, você agora traz esse verbo tá? para a Terra. Você encarna esse verbo. Da encarnação, a gente vai partir para o lado histórico agora. Mas aí, agora vem a questão da impossibilidade. Eu queria saber de você como que você tem um Deus que se reduz, um Deus que se esvazia. Um Deus que deixa, por algum momento, ou por 33 anos, ele deixa de ser Deus. Ele deixa a, a, a sua magnitude, ele deixa tempo e espaço, matéria, energia, para se tornar um Deus local. Eu queria que você explicasse como que esse Deus, que é infinito infinito, ele consegue ser finito. Como um Deus que é completamente ilimitado, ele consegue ser limitado, entrar num corpo, receber um nome, e esse nome, Jesus ou Yeshua, e como que esse mesmo Deus, que é o sábio, o dono de toda a sabedoria, como que ele consegue, como que ele consegue agora ser ignorante, a ponto de não saber nem a data do qual ele vai voltar? E como que esse Jesus tem necessidades, inclusive necessidades fisiológicas? E outra, como é que esse Deus consegue morrer e passar três dias morto, mas ao mesmo tempo esse mesmo Deus se ressuscitar? Então, como que há essa possibilidade? Eu gostaria de você que você me, me, me explicasse para que a gente pudesse entrar na encarnação e da encarnação, agora nós temos um Jesus. Da encarnação nós temos agora um Jesus, que é o Jesus histórico, é o Jesus que apareceu nos Evangelhos. E esse Jesus que, apre, que apresenta, se apresenta nos Evangelhos e que você diz que é Deus, eu pergunto para você como que o infinito tornou-se finito. Como que o onipresente deixou de ser onipresente por 33 anos para se tornar um Deus local? Nascido em Nazaré, da Judéia, de Belém, de Jerusalém, e por ali se vai. Então, como que você explica isso para mim? Para que a gente possa entrar agora nesse Jesus histórico. É, é Jason, veja só, você está fazendo uma análise do ponto de vista humano. Então, a sua análise do ponto de vista humano, é claro que ela é impossível. Agora, você precisa tentar entender, a, você tem que analisar isso do ponto de vista divino. Porque se eu olhar do ponto de vista, depende da, do lado que você olha, qual é o ângulo da câmera que você está olhando. Se você está olhando do ponto de vista de, é, humano, é claro que, eu vou te falar para você, é impossível. Mas se você olhar do ponto de vista divino, tudo é possível para aquele que crê. Essa é a resposta que eu tenho para te dar. Não, eu acho que a resposta que você deu, você não se comprometeu com ela. Você não a defendeu com perspicácia, porque você está trazendo para mim a questão de se eu olhar por um ângulo espiritual ou se eu olhar por um ângulo da fé. Aí eu vou ter uma resposta, mas a resposta que você me dá qual que é por onde você olhou? Como é que você chegou a essa, a essa conclusão? Como foi que você chegou, olhou por um ângulo que eu não estou olhando agora, que eu não estou vendo? E que ângulo é esse? Como é que você agora consegue provar para os nossos, os nossos ouvintes e telespectadores de todo mundo que esse Jesus é um Jesus preexistente e que você conseguiu enxergá-lo na preexistência? Você não me respondeu isso, cara. Então eu consigo provar para você do ponto de vista do que Deus revelou, porque Deus se auto revela. Sim. E qual é essa revelação? A revelação ela tem um tripé. Certo. Ok. Qual é esse tripé? O primeiro, bom, o primeiro, o primeiro, a, a primeira ponta do tripé é tudo aquilo que está criado no universo. Esse certo. é o primeiro tripé da revelação. Certo. O segundo tripé da revelação vem na encarnação. Correto. O terceiro tripé vem nas escrituras. Deus não se revela mas, além disso, se não for nesse tripé. Se você vê uma revelação que está fora desse tripé, esquece. Porque Deus se revela naquilo que ele criou, em toda a criação de todo o universo. Ele se revela na encarnação do Verbo. E ele se revela através das Escrituras. Oh, oh, mas como é que você diz que esse Jesus, ele morreu e ele era Deus? Se ele era Deus e Deus não morre, então quem foi que morreu? então é uma boa pergunta essa né é uma boa pergunta quem foi que morreu bom eu entendo que quem morreu foi o homem As mas mas peraí, mas você você faz distinção entre o homem e entre deus não era uma coisa só Sim, de fato. É, veja só, você está falando do mistério da encarnação, né? Eu acho que você vai entrar num lado aí. O tema, eu acho que o nosso tema não foi abordado ainda, né? Porque... Aí, a gente vai abordar, nós vamos entrar é, no nosso, tema. Se você. Se você não pergunta aí para mim, depois eu também vou fazer minhas perguntas. Sim, fica à vontade. nosso. Assim, você está perguntando, mas o nosso tema não seria esse, eu estou te respondendo ah, eu, eu, perguntas fora eu, do tema. Eu estou assim, falando com você, é porque é você que alega. É você que alega. Se você alega e você divulga esse Sim, pensamento eu... dizendo que você acredita no Jesus preexistente, é porque você tem provas suficientes para provar essa sua alegação. Sim, se você não. diz assim, olha, se você diz assim para mim, olha, Jason, eu acredito apenas no Jesus histórico destituído de glória, destituído de Deus, é, de, é, fora da sua divindade, aí a gente parte para um, vários cristos que povoaram aquele século I. Até o dia de hoje. Agora, se você tem um Jesus que é o Cristo e que é preexistente, eu queria saber como você chegou à conclusão de que esse Cristo encarnou. E da sua encarnação a gente parte para a ressurreição. E da ressurreição para a sua ascensão. Aí tudo bem, a gente termina o debate. Mas aí você não conseguiu me provar isso até agora. Como é que você chegou a essa conclusão? A conclusão, a conclusão. A conclusão é bíblica, é escriturística. Beleza, mas se é bíblica, eu pergunto, não é um só? A Bíblia não fala que Jeová é um só? Como é que agora ele é dois ou três? <laughs> Já saímos fora de novo do tema. Não, né? mas eu não estou gente... saindo do tema, não estou saindo do tema. Você, eu tô tá perguntando. De Você acabou de dizer para mim que Jesus é Deus, não é isso? Isso. Mas Jesus, mas Jesus se Jesus é Deus e Deus não pode morrer Ainda. e Deus é único. Quem foi que morreu num calvário e passou três dias morto? Então esse é o mistério da enc... esse, o mistério da encarnação. Deixa eu te explicar uma coisa. O mistério da encarnação, o seguinte: uh, na realidade uh, o que morreu foi o corpo, porque Jesus quando estava morrendo na cruz o que ele falou: Pai, na tua mão eu te entrego meu, meu espírito. A parte material ela não morre. O que morre é a parte material a parte imaterial ela não morre. Tanto que Jesus falou, eu te entrego o meu. Jesus era, Jesus estava ali falando de forma plenamente Deus. Se ele estava falando de forma plenamente Deus, ele era 100% Deus e 100% homem. Isso é o que a teologia ortodoxa fala. E você está biblicamente correto quando você fala a respeito deste assunto, mesmo que haja contradições mostrando o contrário dentro da Bíblia também. Então, hum. o que eu estou perguntando para você é o seguinte: se Jesus, ele era Deus, se ele entregou o seu espírito para Deus, de qual Deus nós estamos falando aqui agora? De qual Jesus nós estamos defendendo? Do Jesus, Deus, que entregou o seu espírito para ele mesmo, que clamou para ele mesmo, que orou para ele mesmo, que clamou e, e, e falou para ele mesmo: por que me abandonaste? Então, assim, eu não estou fazendo confusão, só estou querendo entender a encarnação. E da encarnação do nascimento virginal dele, e do seu nascimento virginal, a sua vida de milagres, aí nós vamos entrar na história, para que a gente possa entender como que essa. como que ninguém conseguiu ver esses milagres. Como que ninguém conseguiu perceber? Como que as testemunhas ocularam do lado? aí, vamos chegar lá, vamos chegar lá. Aí você guarda, você guarda os, a, as tuas balas aí. Me mostra como que você chegou à conclusão de que Jesus, de fato, ele era o Deus verbo. Se Jesus era Deus ou Jesus estava com Deus, como é que seria? Digo, São duas pessoas ou três pessoas ou quatro, digo, cinco? Eu, Diego, Enfim, você está fazendo uma confusão aí. você está falando assim é, é uma a visão que você está me apresentando aí, ela é uma visão uh, é, ela é uma visão uh, que vem a partir de Sabélio, vem com Sabélio. Sabélio tinha essa visão aí sobre de fato que Jesus e o Pai seria a mesma pessoa, mas não é, hum. entendeu? Quando Jesus morre na cruz, ele diz assim: "Eu te entrego, Pai, na tua mão eu entrego o meu espírito". Ele estava entregando para uma outra pessoa, entendeu? Mas... Então responde a sua questão, porque você está fazendo confusão. Porque de Mas fato, você, como é que você conseguiu me responder, amigo Anderson? Como é que você conseguiu me responder como que o eterno tornou-se tornou finito? Como que o infinito tornou-se finito? Como que como ó, é que você conseguiu explicar, explicar isso que, você, que eu não entendi, eu entendi até agora? Ó, a resposta para você é assim, você tá você tá fazendo uma análise do ponto de vista humano. Agora, então do ponto de vista humano existe um mistério para você, para mim é impossível. Mas só que do ponto de vista divino e daquilo que tá revelado não é impossível. Ela se torna, veja só, a encarnação, ela se torna um mistério para nós humanos. Ela se torna um mistério para nós humanos que temos uma que temos que somos limitados, né? limitados mas... na racionalidade, mas não do ponto de vista divino. E mas não se... do ponto de vista divino, pra, porque isso para Deus não é impossível e daquilo que Ele revelou através da Sua palavra. Eu acho que então responde a sua pergunta. eu acho que ainda não é o tema. Não é porque né? é porque não tudo bem, tudo bem, mas é o tema porque você mesmo ac é, acredita que esse Jesus histórico do qual você defende ele é Deus. Sim, é eu, você, sim, que não, aí, você que falou isso. Sim, eu, não sim, foi você que falou isso? Sim, eu acredito. Não só eu acredito nisso, eu não estou sozinho. Porque, se, porque se, Não, eu sei que você não está sozinho. Afinal, tô, afinal de contas, eu estou numa arena. Mas se você defende que esse Jesus ele é Deus, eu acho nada mais justo que você conseguisse provar logicamente, e não através de mistério que, é um mistério, que isso é um mistério, que isso é uma visão diferente, que isso é um deixa ponto, te ponto te de vista, uma, uma perspectiva você. diferente. Eu, então, queria você, que você me, eu, eu queria que você me. Eu queria que. Deixa eu só falar uma coisa para você. Se você tem um texto bíblico ali na, na, na sua frente, né? Se você tem um texto bíblico dizendo, explicando, mistério, explicando a questão da encarnação, será que não está provado? Mas peraí, calma aí. Como é que você consegue me provar que aquele texto bíblico de fato mostra é, é que, que o seu Jesus, o Jesus que você acredita de fato, ele, ele encarnou e Passou a ser 100% homem, 100% Deus e está tudo explicado porque é uma perspectiva diferente. Mas outros textos, outros textos de outras religiões também mostram que Vishnu, o Deus Todo-Poderoso, aquele que era, o que é e o que há de vir, o onipros, onipresente, onisciente, onipotente, é o dono de toda a sabedoria encarnou, encarnou em Krishna. É um texto sagrado, também muito mais antigo do que o seu próprio texto sagrado. E se você for ver outros textos sagrados, você vai ver que outros deuses de outras é, religiões também encarnaram. Então, é um qual de... é a diferença, qual é a diferença do seu Deus encarnado chamado Jesus Cristo para Krishna, que também é um Deus encarnado, um dos avatares? Né? do próprio Vishnu. Fica uma coisa pela outra. Como é que eu vou acreditar não, não, em você? Não, fica. não, deixa eu responder a sua pergunta. Eu acho que está fora totalmente... Eu, acho que, eu ah, vou sim. te responder, mas está fora totalmente do tema. É, a, pode falar, Elton. É, achei muito interessante essa colocação. Não estou aqui advogando nenhum dos dois. Eu sou 100% neutro. Porém, eu achei muito interessante a colocação e eu queria que propor um, uma, uma fala com base no que o, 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 o Gerson falou. É... Fazendo uma pergunta meio que retórica para os dois, eu posso? É, tudo bem, que é verdade que existiram aí muitas propostas de uma pessoa que reencarnou e tal, na mesma condição de Jesus, mas eles morreram e ressuscitaram também ao terceiro dia. Pergunta para você. Essa, essa pergunta é para quem? Para mim ou para quem? É, eu, vocês podem comentar. Eu posso responder, Elton? Pode. Bom, eu quero responder primeiro a do Jason a diferença entre uh, Jesus uh, das demais uh, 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 o Jesus que nós acreditamos e o Jesus que outras e, uh, e os uh, e o que outras e o que outras religiões falam é o seguinte é porque os seguidores de outros escritos sagrados eles não levam uh, os seus escritos sagrados como histórico para eles tanto faz se os escritos sagrados deles é histórico ou não isso aí independente para nós para nós cristão, uh, a Bíblia ela é um livro histórico, ok? Ela é um livro histórico, então para nós é muito diferente a questão da ressurreição de Jesus, ou, entendeu? Em relação a outros povos, como você tá perguntando. Entende? Mas o Elton é... fez uma pergunta aí que eu não sei qual foi a pergunta do Elton, eu até esqueci aqui. É se o, os outros deuses que reencarnaram na condição de, semelhantemente a Jesus, se eles também tiveram esse mesmo processo? De morrer e ressuscitar ao terceiro dia, não, com... eu... e ainda mais morrer por uma causa chamada não. amor. Se é, existiu ó... um outro ser na Terra, na história da humanidade, que morreu com essa condição, por amor a alguém, né? E por expiar os pecados da humanidade, de acordo com o que diz a, a, a Bíblia, claro. E se tem na história, apenas curiosidade minha, de verdade. A... Elton, curiosidade... até onde eu sei, não tem, ok? E a ressurreição é de a Jesus. Resposta? Do, do e a, a, pode, pode falar até pode. onde eu sei até onde eu sei não tem e a ressurreição de Jesus ela, tão, ela é tão diferenciada porque é muito interessante olha que eu vou dar olha que coisa interessante olha só no terceiro depois da morte de Jesus no terceiro dia eu sei que vai esbarrar nisso aqui por isso que eu já vou comentar com antecipação porque senão a gente não vai entrar no tema no terceiro dia da ressurreição aconteceu uma coisa muito interessante que Jesus apareceu para, para as mulheres e olha só, é, ela, ele apareceu para as mulheres e elas começaram a divulgar a mensagem. Qual era a mensagem? Jesus voltou de volta à vida. Só que a mensagem que foi divulgada, correto, foi, foi parar também no ouvido dos discípulos. Eles começaram a divulgar. É claro que Jesus ele tinha muito inimigo entre a elite. O inimigo principal de Jesus estava entre a elite religiosa. E quando a elite religiosa ficou sabendo que Jesus voltou de volta à vida, com certeza eles consultou Pilatos. E o que, que Pilatos fez? Ó, oh, presta atenção. Pilatos mobilizou, mobilizou os soldados romanos para desmontar aquela mentira. Porque até então, quando eles receberam a mensagem, eles entenderam o quê? Isso é mentira, isso é um comprou. E como que eu vou desmanchar essa mentira? Eu vou mandar todo o meu exército. Vou mandar todo o exército de Roma, ou vou mandar os soldados romanos, para fazer uma busca. E é fácil eu desmontar essa mentira. Como que eu desmonto essa mentira? Encontrando o cadáver. Só que eles encontram o cadáver? Porque se eu encontro o cadáver, eu desmonto a mentira. Só que eles não conseguiram fazer isso. Por quê? Porque, de fato, Jesus realmente ressuscitou e apareceu. Só que ele só apareceu só para os seus discípulos, porque aí vem a uma outra objeção deles. Por que, que não apareceu para os inimigos? Não, Jesus não queria aparecer para o inimigo. Jesus queria aparecer para os seus amigos. É diferente, entendeu? Então, ah. do ponto de vista. E, e um, um outro dado interessante é que os soldados romanos, no Império Romano, eram soldados muito bem preparados. E se de fato isso fosse uma mentira. Eles teriam encontrado o corpo e feito uma exposição do corpo de Jesus. Eles não conseguiram fazer, porque de fato Jesus ressuscitou. Tudo bem. Isso daí é uma alegação que você faz. Isso é uma alegação que você faz. Desculpa. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, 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 não. não Não, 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 não. Não, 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 não. Peraí. Vamos lá. Vamos devagar. Se você tem uma alegação, você diz que Jesus Cristo ressuscitou. Esse evento da ressurreição deveria ser um dos eventos mais marcantes, inclusive, né? porque, afinal de contas, Jesus, se ele fez grandes milagres. Aliás, até antes de entrar nessa tua questão, eu queria que o Elton, eu queria dizer ao Elton que que nós temos, por exemplo, algumas figuras, Elton, que elas ressuscitaram, inclusive. Nós temos o Evangelho de Rômulo, segundo Plutarco, né? que. O, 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 o Rômulo, ele ressuscitou e ele apareceu também aos seus discípulos, tá? E nós temos também vários outros que há quase 3 mil anos, por exemplo, Iana, por exemplo, Iana morreu, e Ana ressuscitou o terceiro dia. Então, nós temos registros, tá? Ainda que para vocês sejam mitológicos, mas tiveram pessoas que acreditaram nessas coisas. Agora, quando o, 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 o amigo Anderson. Ele traz a questão da ressurreição de Jesus. A, a, os eventos anteriores à ressurreição de Jesus são eventos miraculosos que estavam diante dos olhos de todas as pessoas. E somente os apóstolos, ou somente. A, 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 como é que eu posso dizer? Somente aqueles personagens que estão dentro dessa história conseguiram ver esses eventos. E ninguém mais conseguiu perceber. Nenhum historiador conseguiu perceber isso. Inclusive, nós temos uh, Tibério, Herodes, Anais, Caifás, Ponso Pilatos. Todos esses de fato existiram, mas eles nunca conseguiram registrar é, é, ou documentar, ou pelo menos trazer um, um protesto, um antagonismo, mostrar que aquilo realmente não aconteceu. É o que não foi daquele jeito. Você não tem nenhum registro nem a favor. E nem o contrário. A única coisa que você tem é um registro neotestamentário, inclusive um, um documento inventado. Porque se você pega alguns códices lá na frente, você pega alguns registros que estão que, que são posteriores, você não consegue ver essas mesmas afirmações. Então, quando você fala sobre a ressurreição de Jesus, tentando prová-la, prová-la unicamente dentro da Bíblia, fica complicado. A mesma coisa é como é que você conseguiria provar? Viu, Anderson? Como é que você conseguiria provar que o sol realmente ali escureceu e que a, a terra tremeu? Havia, há muitas coincidências de sol, que se de eclipses ou outras coisas. Mas como é que você consegue provar historicamente que os mortos ressuscitaram e andaram por Jerusalém? Então, isso é um documento também. Se é histórico isso, se é histórico, por que ninguém conseguiu registrar isso? Somente, somente é... é, é esses tais evangelistas, como é que isso acontece? É só uma pergunta. É, essa suposta ressurreição que você está falando aí e esse, desses eventual per, personagem, deixa eu te fazer uma ah. pergunta. Você acredita nisso? Se eu acredito. Sim, Isso é uma história você... lendária, não é verdade? Ah, tá, uma história lendária, entendi. Bom, aí é que está a diferença, né? A diferença é que está aí, porque a questão da ressurreição de Jesus é que tinha pessoas que andava, caminhavam com ele. É muito diferente. É diferente. Se você tem pessoas que andam, que caminham, que vivem, que têm convivência, que têm relacionamento pessoal, então é muito diferente. Agora eu queria que você me trouxesse um documento, né? Uh, traz um documento aí para mim é, histórico uh, falando dos discípulos, né, que fala da ressurreição desse dos personagens que você tá fazendo citação, você poderia trazer para nós, né? Agora o que ficou aí uma coisa interessante que quando eu te perguntei assim se você acredita nisso você falou que não, né? Então eu acho muito que complicado. É uma, okay. questão de, é uma questão puramente de crença, Anderson. Você está trazendo para mim, é uma crença. Se você traz, do, um, se você traz um, um documento, se você tem hoje um documento que você como atesta, não? que esse documento... Por exemplo, se você tem um homem, um homem que era famoso, Jesus, ele era ou não era famoso? Sim. Então, e como então, é que mas... Jesus... Se Jesus, ele era famoso, no século ah. primeiro, no século primeiro, né? É, nós temos vários filósofos, nós temos ah. vários historiadores, vários biógrafos políticos, uhum. Uhum. Vários, inclusive Tibério, está aí. Ou, ou você pode pegar, por exemplo, os fariseus. Sim. Você tem os Estados Seus, você tem os escribas, ninguém conseguiu relatar nada a respeito dessa figura que era super, mega, hiper, ultra conhecida, que multiplicava pães e peixes para milhares de pessoas? Será mesmo que nós temos ah, vários escritores que escreveram sobre assuntos mais, é, é, mais comuns e incomuns e não se prestaram é, é, um tempo para escrever sobre a vida deste homem que andou sobre as águas? Ou Jesus que você está dizendo, como é que você tem hoje um registro, um registro de pessoas que viveram com esse Jesus, mas é, é, esse mesmo Jesus não consegue ser visto por outras pessoas com uma crença diferente, ou com uma análise diferente, ou com uma perspectiva diferente. Somente os evangelistas, somente. Então, quer dizer que se eu, eu, você e o, e o, e o pastor Elton. Se nós decidirmos agora criar um Jesus ou criar algum, algum objeto de fé e nós morrermos, darmos a nossa vida para evangelizarmos o mundo em busca de nós propagarmos essa ideia, então quer dizer que pelo fato de eu ter uma convivência com essa minha ideia, de eu ter feito um pacto entre nós três, sigiloso, aí tu quer dizer então que agora isso passou a ser evidente. É isso que você quer me dizer? Que a história de Jesus só passou a ser evidência porque 12 pessoas, 12 não, né? Três pessoas concluíram que Jesus existiu. E que Jesus. Então, a ressurreição, a ressurreição, a vida de milagres de Jesus, ela é descrita em quais livros? Você sabe quais são os outros demais escritos ou histórias onde eu possa comprovar isso? Vamos lá, a ressurreição de Jesus não foi visto só por três pessoas. Vamos corrigir aqui um pouco a fala. A ressurreição de Jesus foi visto por 500 pessoas, segundo a narrativa do livro de Atos. Agora, quando você diz assim, você fala assim, mas por que que não tem nenhuma comprovação do ponto de vista da, dos historiadores antigos falando sobre milagre? Tem, tem citação. Você tem citação? Não, peraí, calma aí. Mas você tem citação. A... Tá, peraí. passar uma resenha. Da ressurreição de não, Jesus da dos seus milagres? Da, não, não, peraí, calma aí. Não, calma você aí, quer falar da ressurreição? Você ainda está na não, ressurreição. É que, não, não eu... no, é que a gente discute, Jayze, e não entra no tema nunca. Né? É porque, porque você não... quer que eu entre, é porque você quer que eu entre estritamente na sua fala, no seu viés, na sua perspectiva. Mas você quer tá que eu pense, mas, mas não, esse não era o tema. O tema é nós falarmos sobre Jesus e a sua vida a sua vida não é a sua historicidade ou você quer falar apenas do pé esquerdo de Jesus ou do pé direito de Jesus porque a gente está falando do corpo todo a gente está falando de sua existência e a sua existência é uma existência de milagres a sua existência é uma existência de milagres do aí eu pergunto agora eu pergunto aí eu pergunto para você se essa existência de Jesus ela é é uma existência de milagres e Jesus era uma pessoa muito conhecida, porque pessoas que viveram na mesma época dele... Aí essa é a pergunta, Anderson. A gente não precisa rodear muito, não. Entende? A gente não precisa levar duas horas para que a gente possa debater sobre esse assunto. É só a gente ter uma conclusão e perguntarmos. Porque somente, somente os biógrafos deste livro aqui conseguiram registrar esses feitos, somente eles e ninguém mais. Aí você diz, mas nós temos dentro dessa história lendária, nós temos mais 500 pessoas, você poderia me apresentar 3 mil. Dentro da história lendária, você pode me apresentar 3 mil. Porque dentro de uma história lendária, eu posso formar todos uns, toda uma cadeia de personagem. Você veja que quando eu tenho uma história lendária, quando eu vou falar sobre o super-homem, eu tenho vários outros atores ali, vários outros personagens que compõem uma história. Não é uma história de uma pessoa, de um personagem só. Se você for ver o, o, o Clark Kent, você vê que ele é um homem, um jornalista, um repórter, tá? Mas ele também é um super-homem. Mas nós temos a namorada dele, nós temos fãs dele, nós temos políticos, nós temos empresários, nós temos jornalistas, tudo que se encaixa dentro do enredo dessa história. O que eu queria que você fizesse é dissesse, olha, Jesus, esses 500 que nós temos são 500, é, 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 são 500 pessoas que escreveram sobre Jesus e sobre a sua crucificação, certo? Em lugares diferentes, sob perspectivas diferentes, estavam em lugares diferentes, porque isso é uma testação múltipla. Quando você coloca 500 pessoas, ah, agora, o Anderson, essas 500 pessoas estão aonde? Estão todas elas dentro da minha história que eu estou acabando de contar para você não tem graça essa história eu queria que você me dissesse dentro dentro da história olha o, o Jason Amônio Sacas que viveu no século primeiro Plotino Amélio Porfírio Jâmbico, Sópatro tá todos eles falaram de maneira veemente a respeito de Jesus aí tudo bem cara tudo bem agora você tem pessoas pessoas que provavelmente Anderson coloca a cabeça para funcionar eu sei que você tem a sua fé, você tem que se manter dentro da sua doutrina. Mas quando você tem pessoas que poderiam ter esbarrado em Jesus, pessoas como o Filon de Alexandria, que a gente não cansa de falar do cara. O cara escreveu 33 livros a respeito da história. Andou para Jerusalém. Ele era comerciante. Vivia em Jerusalém e nunca ouviu falar um ai desse tal desse Jesus que operou, que multiplicou, que curou cego. Que, que, olha, veja. Se você tem hoje Vespasiano, Vespasiano, que cuspiu ou que colocou, fez um lodo e curou um cego, e você tem isso daí, isso o quê? É lendário. Eu digo para você, isso é lendário. Isso não é verdade, porque não existe outras confirmações que atestem isso. Agora você tem um Jesus que é muito mais do que esse tal Vespasiano, muito mais do que de todos os imperadores reunidos. Você tem um cara que é extraordinário, você tem um cara que ele ressuscitou dos mortos ao terceiro dia, Anderson. Aí você tem Plínio, um Plínio velho. Você tem Petronio, um cara que não escreveu nada e viveu ali, andou esbarrado ali em várias pessoas aquela circunstância, Apolônio de Tiana, por exemplo, Cílio Itálico, quinto curso, tá? Culiméria. Paulo, o próprio Paulo de Tarso ou o Saulo que andou com que andou e viveu ali que devia ser a primeira fonte de Jesus, ele mesmo não fala sobre o Jesus histórico. Sobre o Jesus que realmente existiu e esteve ali, ele nem participou dessa tal crucificação, não conheceu nada a respeito disso. Eu então, para mim, pode, pode, para mim, para mim particularmente, isso é uma história costurada, uma história inventada, uma história desenvolvida e uma história creditada ou acreditada posteriormente. Oh, Jason, é, essa essa é que você falou muitas coisas, né? Mas é muito simples de responder essa é? pergunta sua. Sério? Sabe que como é? eu vou te responder essa pergunta sua? Pois não. Uh, o porquê que não uh, não foi uh, o porquê que outros historiadores não falou sobre uh, sobre os milagres ah. de Jesus e outras coisas a mais? Hum. Veja só, no primeiro século existia uma perseguição. E o evangelho, ele não poderia ser anunciado de forma plena. Então, na perseguição, por isso que... Ah, por isso que, como o evangelho não poderia ser anunciado de forma plena justamente por causa da perseguição, era justamente por isso que os filhos de Alexandria, como você cita... Aí você citou aí também Apolônio de Tiana, que não tem nada a ver com Jesus, porque Apolônio de Tiana ah, tinha um biógrafo chamado Filostrato, que Filostrato, quando vai escrever sobre... Quando o, filo, o Filostrato ele escreve sobre Apolônio de Tiana, nem testemunha ocular ele foi. Então a, a, as comparações, a, a, os paralelos que vocês traçam, ele está sem sentido. Agora a, a, não tem sentido esses paralelos que você traça sobre a questão de Não, rei, mas de de Tiana. Oh, não aí, calma aí, calma, Agora, calma aí. É tem... Tem... Por que os historiadores, que nem você citou, os que você citou, eles não mencionavam porque o Evangelho ele era reprimido e existia perseguição contra a Igreja acabou como que eles vão anunciar vão falar de Jesus se não existe uma grande perseguição documentos antigos foi queimado Só e se você os documentos tá tá vamos lá se você diz Agora, que documentos na peraí peraí língua, peraí, peraí, rapaz, peraí. como é como é como é que você como é que você diz que esses documentos tudo bem que depois de Constantino muitos documentos de fato foram depois queimados não antes certo antes Calma, calma. Veja bem. Ah, se, você, se você tem documentos, documentos que até hoje foram preservados, eu tô falando documentos de filo de Alexandria, por exemplo. Esses documentos, documentos foram, foram mantidos. Queimados. Tá. Mas se foram queimados, como chegaram até nós? E se foram queimados, como é que a sua Bíblia chegou até nós? Ou como é que como é, como que, que, como é um... que os registros? Como, que como é que seus, tem... registros? Como como que é que seus tem... registros? Como é que seus tem... registros chegaram até um... nós? Como, como que você tem um fragmento, um fragmento de João? Por que, que você tem um fragmento? Porque ele foi. Porque foi queimado. Houve uma perseguição e muitos documentos, foi queimado. Então a igreja ela não tinha, quando logo no, nos primórdios, eles não tinham liberdade de pregar o evangelho. Então, como que um historiador vai falar de Jesus? Eles estão sendo perseguidos, eles estão debaixo de uma perseguição. Documento está sendo destruído. Agora, o fato de não mencionar, esses historiadores não mencionar sobre Jesus, os que você citou, os que você citou. Não significa inexistência. Isso não é comprovação de inexistência. Porque o fato de eu não citar não significa que não existe. Eu apenas não citei. Agora, se eu for, do, agora, se eu for falar do ponto de vista é, do Jesus na história, nós temos sim alguma, alguma citação, por exemplo, ó, fora da Bíblia, que vai fazer citação. Nós temos, só que vocês não as têm. O Não, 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 não. não, não, não. Deixa eu te explicar caminho. uma coisa. Não, deixa eu te explicar aqui uma coisa. O próprio Jesus, o próprio Jesus. E isso eu tô me baseando, caindo um pouco dentro da sua perspectiva e andando sobre a sua perspectiva. O próprio Jesus falou que eles teriam aflições, que eles passariam por grandes tribulações, tribulações essas que nunca aconteceu na história e que nunca haveria de acontecer. Essas mesmas tribulações. Então, eles estavam preparados para isso, tá? Para perseverar. Era essa a ideia. Eles estavam para o combate, para a espada. Entende? Então, se eles estavam preparados para uma revolução, ou uma, a, a, não sei se você vai dizer que essa revolução é uma revolução espiritual apenas, mas, segundo os documentos que você me traz, segundo os documentos que você me traz, a, o próprio Jesus estava advertindo que haveria grandes. Grandes aflições sobre a terra e que eles deveriam estar preparados. Então, como é que você diz agora que esses homens simplesmente foram calados, se eles eram açoitados, se eles, segundo o que você está falando, eram pessoas que tinham grande é, a, a, é, dinâmica nas suas falas, e esses mesmos personagens eles encaravam o sistema de pé, eles encaravam o sistema e mostravam de fato por que veio? Então, eu não estou entendendo o que você está falando quando você me diz que eles foram silenciados, calados, oprimidos e conseguiram ser silenciados. Não estou entendendo. Uh, Jason, é, Jesus não falou que eles estavam preparados para a guerra. Jesus falou que eles tinham que ficar preparados para a volta dele. Eles esperavam Jesus na época dele. Ele não, tá, ele não falou que eles tinham que ficar pre preparados para a guerra. Jesus falou para eles ficar preparados para a volta dele. E eles esperava lá no primeiro século, eles esperavam a volta de Jesus. Ele já, naquele período, ele já esperava a volta de Jesus. Jesus não então... falou em nenhum momento para ele se preparar para nenhum tipo de guerra. Eu não sei onde você tirou isso. Não, eu não estou falando de onde eu tirei isso. Estou falando não, de, é de, de, de questões. Eu estou falando de perseguições que o próprio Jesus falou em Mateus capítulo 24 Isso. E persegui... é o que eu estou falando. Quando o Evangelho começou a se expandir ou começou a haver perseguições, logo e assim aí? que Jesus uh, acendeu ao céu começou as perseguições. E então, então a perseguição documentos que você, da você tá falando... já foram queimados. Então, documentos que foram tô... queimados. Você Porque tem, por exemplo, quando você tem, por exemplo, você tem um fragmento do Evangelho de João. Por que você tem um fragmento? Porque houve perseguição e os documentos foram queimados. A biblioteca de Alexandria foi queimada, muitos documentos se perdeu. Só que o que você está falando para mim, essa essa visão que você me apresenta para mim sobre a inexistência de Jesus, é uma visão que parte do ilumi, do, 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 lá do iluminismo. Isso vem de lá. Porque você não tem, por exemplo, você não tem. Quando você tem Frávio José. Olha só, você tem Flávio José fazendo citação sobre a existência de Jesus. Tem um rapaz, tem um, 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 um estudioso chamado, eu tô até eu até não tenho o nome dele aqui, William William, é, William Houston. Ele é um especialista, William Houston, é o nome dele. Ele é um especialista só em literatura fraviana. Ele diz que do ponto de vista de tudo que josefo relatou, é verídico. Porque eles alegam que houve interpolação, mas não houve interpolação. Eu estou falando de um especialista, não estou falando de um leigo. Porque leigo é uma coisa, especialista é outra. Um especialista, por nome de William Houston, diz que os relatos de Flávio Josefo é de alta credibilidade. Mas vem cá, se esses eu não, relatos. Agora eu queria fazer uma pergunta para você. Calma aí, é, só falando rapidinho, rapidinho, rapidinho. Tudo bem, tudo bem. É, eu que é porque você... Eu queria que você me respondesse assim. É... Eu queria que você me respondesse a seguinte pergunta. Porque não foi só Frávio José o que fala sobre Jesus. Foi Prínio, foi Suetônio, foi Suetônio, Tácito. Eu queria que você me trouxesse alguém ou, ou um filósofo, principalmente ali. Uh, um, um filósofo ali, epicurista, né, que tinha uma ideia mais ateísta, que desmente esses relatos, que diz que esses relatos de Frávio Joséfo, Suetônio, Prínio, uh, quem mais? Uh, é, deixa eu ver, Frávio Joséfo, Suetônio, Prínio, eu queria que você me, trouxe, me trouxesse um filósofo epicurista que diz que esses relatos, eles são lendários e ele nunca existiu queria que você apresentasse ah, se você Eu pegar vou... por, se você pergunta. não vou responder agora a sua pergunta por favor ah, esses registros que você diz que eles é, não foram não não sofreram interpolações se eles de fato amigo Anderson não sofreram interpolações a gente vai ver um dos primeiros apologetas ou apologista do primeiro século ali ou do quase do meado do segundo do segundo século né ah, o Justino, por exemplo, Justino, Irineu, que tentou buscar de todas as provas, de todas as formas e de todas as provas, provar que Jesus Cristo de fato existiu e que não era uma lenda, como estava bubuciando por aí, que Jesus era apenas uma lenda passada oralmente. Jesus, uma lenda passada oralmente, de cabeça a cabeça, e que depois formulou-se uma ideia. Então, Justino tentando agora provar esta, esta existência de Jesus ele não correu para os escritos de Flávio Joseph aí você vê que Ireneu também tentando agora provar que Jesus existiu ele não tentou provar isso a Tertuliano por exemplo também fez isso Clemente de Alexandria aí nós vamos ver um outro grande fera dentro da história que é Orígenes e Orígenes também tentou provar isso. E outra, ele fez acusações sérias contra Flávio José. Então, José e Orígenes, Orígenes, por exemplo, tinha a ideia de José. Mas em nenhum lugar ele se utilizou do documento, esse documento que você diz que já existia nas primeiras obras de Josefo ele não se utilizou. O Cipriano, por exemplo, e o Arnóbio, ele não conseguiu se utilizar desse mesmo documento que hoje está aqui, inclusive no livro de Flávio Josefo esse documento não estava lá. Então, respondendo a sua pergunta, como que essas pessoas né, uh, uh, elas não citaram alguma coisa de Joséfo? Não citaram porque os próprios pais da igreja, os defensores do cristianismo inicial, da igreja primitiva ali, não conseguiram defender, se utilizando de Flávio Joséfo. É, Jason, tem vários erros aí na sua fala, rapaz. Você está quero... é, escapando assim... Não. E só para dar um tá... recadinho, não vou ah. interromper o raciocínio de vocês. É, só para botar um pouco de lenha na fogueira, eu venho aqui só para isso mesmo. Daqui a pouco eu também vou fazer um, um contraponto para os dois. Mas é, a pergunta que o Anderson fez, é, você perguntou se algum filósofo, epicurista testifica que o que Flávio José narra é não venha a ser verdade, não é verdade. É essa a sua pergunta? A minha pergunta foi o seguinte, o A minha pergunta foi assim, porque ele não respondeu. Ele citou a Patrística. Só que até onde eu, eu, assim, eu já li a Patrística. Eu não conheço, tá, eu Você sincero? Eu não conheço ninguém na Patrística. Existe um filósofo apicurista que diga é, que o Flávio José que pra, ele tia, Então, o que ele tinha? A, a pergunta que ele tinha que me responder era o seguinte: porque Flávio José ele traz relatos sobre a existência de Jesus? Flávio José, Suetônio Tácito, uh, eu estou marcando aqui, eu marquei aqui, tal, tá, porque a minha memória não é muito boa. Quem mais? Uh, esses esses, uh, esses, daqui que eu estou citando, eles falam da existência assim de um Jesus que existiu. Só que você não tem um filósofo, no caso aí, um epicurista, melhor dizendo, que no caso aí era como se fosse um ateu da época, desculpa. Né? Eu sei que é uma palavra moderna, só para a gente entender. Você não tem um filósofo epicurista contestando esses relatos. É dizendo é que o Cabo José, o Suetônio. É Esses é. relatos eram, era uma lenda. Lá, é, é o que eu é estou acabando, Pastor Elton, de não dizer tem... para ele que não aí, tem. Eu... É, assim, o esse Anderson... argumento que ele está fazendo, é argumento... de, deixa, deixa eu ouvir. Eu, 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 você fez uma pergunta muito relevante, e eu, deixa eu ouvir agora a resposta do pro nosso. Né? Pronto, vai lá, responde. Não poderia haver, eu respondi. Pastor Elton, da seguinte forma: não poderia haver nenhum filósofo que contestasse Flávio José sobre o que ele não disse sobre Jesus. Se Flávio José de fato dissesse alguma coisa sobre Jesus, Justino, Irineu, Tertuliano, Clemente de Alexandria, Orígenes e outros seriam os primeiros, os primeiros, e não os filósofos. Porque os filósofos não iriam, talvez, talvez, se importar com mais uma das histórias ou mais uma das lendas mitológicas que se passaram de boca a boca. Mas se de fato, se de fato é Flávio Josefo escreveu e deixou isso nas suas obras iniciais, tá? Então essas obras é, deveriam ser utilizadas pelos grandes defensores. Então assim, veja, como é que eu vou agora dizer, dizer que é, é este livro aqui do qual você tem aí que eu vi que você tem? Que este livro ele é um, um, um livro de mil páginas sendo que na minha edição ele só tem 465 ou 445 você está me compreendendo como é que você diz para mim que se Flávio Josefo ele é uma pessoa que escreveu sobre a questão da historicidade de Jesus inclusive sobre a sua o, o, a sua a, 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 ser um homem diferente fora do normal né se os próprios, os próprios que estavam ali, ali eles não escreveram nada sobre essa tal citação de José. Como é que os filósofos iriam escrever isso? Como é que os epicureus ou qualquer outro filósofo ou, ou, poderia se utilizar dessa obra de José para falar sobre algo que não existia ali? Então, a sua lógica é... A, a sua lógica aqui, deixa eu entender. Ela é assim. Irineu, Justino, ah, como eles não escreveram nada sobre a respeito de Flávio José significa que é, que é uma lenda? Não, não. Entenda, por favor. Uhum. Não, entenda bem. O que eu tô, o que, a sua pergunta foi o que, Jason? Porque você nenhum epi minha pergunta. nenhum epicurista conseguiu citar. Eu, eu vou ser objetivo. Posso ser objetivo, você com, você? Pode Posso ser objetivo com você? Posso ser objetivo com você? Porque ah. nenhum nenhum epicurista, por exemplo, porque Amônio Saca, Plotino, Amélio Porfírio, eles não conseguiram mostrar e dizer que o Flávio José estava errado em mostrar Jesus Cristo como ser é, é, fora do natural ou fora do comum, porque esse texto não existia para eles ali. Foi uma interpolação. Vamos lá. Aí, para você saber se é uma interpolação, eu vou responder. Vamos. É que você está você confundindo aí, tá, Diego? Tá. Ah, é quando eu Vamos começar do começo. Eu vou. Ó essa obra de fato tem 400 páginas a obra que eu citei que tem quase mil páginas é essa. são coisas distintas vamos já vamos deixar isso claro ok bom é, você disse aí é, você disse aí que uh, os relatos de Flávio José eles não são confiáveis no caso seria isso que você está falando mas hum. aí você fala do ponto de, de qual ponto de vista porque tem um especialista em Flávio José, como que você responderia o seguinte? Tem um especialista por nome de Jose uh, um especialista por nome de William Houston, que é especialista em Flávio José. E de, eu tô falando de especialista, não tô falando de leigo. Leigo é uma coisa, especialista é outra. Eu tô falando de um especialista por nome de William Houston, que diz que a literatura de Flávio Josefo ela tem alta credibilidade. Tá, mas Agora, por quê? Agora, agora eu não entendi o porquê que os, o, o, o pessoal da Patrícia ia citar Fábio José. Sendo-se, por exemplo, Policarpo, entendeu? Que foi discípulo de, de, de direto de João. Não tinha o menor sentido. Ele estava do lado de quem andou com o homem. Não tem o menor sentido, isso aí que você está falando. Policarpo Provavelmente foi discípulo direto de João. E para que que eles vai citar o Flávio José sendo seu? Eu, primo, eu, eu, eu então eu faço a mesma pergunta para você. Porque esses mesmos tá filósofos? Porque isso. não? Calma aí. Um minutinho só. Você fez uma pergunta interessante. Eu gostei da sua pergunta. Mas eu achei, não eu achei importante. Não, mas vamos responder é. a seguinte, Vamos responder que é da seguinte forma. Porque nenhum desses filósofos eles Procuraram esses tais discípulos que andaram com Jesus Cristo, ou que andaram, ou que foram discípulos dos discípulos, para saber melhor sobre a vida desse Jesus aqui na Terra. Porque nenhum deles procuraram. Por que você vai ver, por exemplo? Por que você vai ter pessoas que andaram, que estiveram ali, que conheciam o movimento dentro de Jerusalém, filósofos que você acabou de citar, os epicureus, tá? Você vai ver que. É, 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 você tem ali. Os escribas, os elotes, os essênios, os publicanos os herodianos. Por que esses homens nunca procuraram esses tais desses apóstolos ou esses discípulos para procurar realmente sobre a vida desse Jesus? Você me fez uma pergunta? Você me fez uma pergunta, e eu estou te respondendo em cima da mesma lógica que você que você me colocou. Se você diz que é, é as pessoas não procuraram, não procuraram o Flávio e José, por quê? É, é, havia pessoas ali que eram quase testemunhas oculares, pessoas que eram discípulos dos discípulos, pessoas que, é, que faziam parte ali. Por que, que essas pessoas não foram procuradas? Ora, se eu soubesse que você aí, Anderson, você foi um, uma testemunha de um Jesus que andou sobre as águas e que curou enfermidades e ressuscitou mortos, você acha mesmo que eu ia buscar outra fonte? Não, eu ia buscar você. Eu buscar você eu, aí eu pergunto para você quais foram os os filósofos ou os políticos ou os biógrafos ou os historiadores daquela época que buscaram essas pessoas para que para testificar esses acontecimentos ou será que esses acontecimentos ficaram dentro de uma caixinha fechada e nunca apareceram para ninguém foi isso mesmo? É, Jason, é assim: você não respondeu a pergunta porque, primeiro, vamos lá. É, primeiro, porque você não vai encontrar nenhum filósofo uh, contestando, uh, contestando a literatura flaviana e outros relatos e outra citação sobre o Jesus, Jesus na história. Você não vai encontrar isso. Eu né? não vou encontrar, Anderson. Eu não, não vou encontrar não encontra. por um único você motivo, sabe... Anderson. Sabe por que você não vai encontrar? Porque a sua visão ela é baseada em cima do iluminismo. Né? que ah, Ali que oh, começou oh. toda essa essa negação tá, radical. Tá, tá, tá. Então, e a sua visão? E a, tá, tá, tá. e a sua visão é baseada em quê? Não, a minha visão é baseada em cima do texto bíblico e em cima daquilo que algum, alguns historiadores faz citação. Não, é peraí, calma aí. Peraí, peraí. Tá, tá, tudo bem. Mas qual foi o momento que para você construiu é a visão pera dele? Aí, peraí, aí. Eu, oh. eu citei para você. Escuta só. Tá, não, peraí, pera pera calma aí. Calma. Eu só. Tudo, bem, Tem calma Tudo bem, calma aí. Tudo bem, calma aí. que desconstruir William Houston. Desconstrua ele para mim. Não, peraí, calma não. aí. Não, você me, coloca, você me coloca. Se você coloca para mim é um, um, um especialista, eu pergunto especialista. Josefo, um especialista. Você me colocou aí agora. Aí eu pergunto: é consenso acadêmico? É consenso acadêmico que todos os especialistas concordam plenamente que Joséfo está certo? É um, é um consenso acadêmico isso? Então, veja só, eu citei para você um especialista na literatura fraviana. E eu perguntei se isso é um consenso, porque se você for perguntar não sobre é, isso... Você... Não é um consenso acadêmico, não pode não ser um consenso acadêmico. Ah, eu então não é um consenso acadêmico. Então não, não é mais um consenso. Me traga para mim, faz o seguinte, me traga para mim um especialista também de literatura fraviana que diz o oposto. Porque vo... se eu estou citando para você um especialista eu estou citando ao nome do cara, William Houston, especialista em literatura fraviana. Ele diz o seguinte, que os documentos fraviano eles são, eles têm credibilidade. Então, o que você tem que fazer? Então, você tem que me apresentar o nome de um cara para mim poder fazer uma pesquisa para ver se de fato realmente pode não ser um consenso acadêmico. Então, me traga para mim um especialista em Fravo José que fala o contrário. Você tem que fazer isso, porque enquanto você não fazer isso, não adianta. Esses documentos, eles são atestados. Olha, então, Jesus, de fato, a... ele existiu. Não, peraí, calma ele aí, calma aí. Mas quando você fala que Flávio Josefo ele, como Você um... quer que eu leia? Não, peraí, aí, calma aí. Um ortodoxo, você pega um ortodoxo, um judeu ortodoxo, que vai defender a ressurreição de Jesus Cristo, que vai defender que Jesus Cristo, ele é, de fato, um homem não natural... É isso mesmo que você quer que eu engula, que eu acredite que Josefo fingia ser um judeu ortodoxo. Inclusive, Josefo deixava bem claro, que o próprio Orígenes citou isso: que ele não era dessa. que ele não acreditava nesses Messias. Ele deixou bem claro que todos esses Messias, Josefo não acreditava neles. Então, como é que você me diz agora que José, por ser um judeu ortodoxo, escrevendo sobre vários Messias, tá? Ele, de, de, ressaltou, ele ressaltou a ideia de um Messias e não continuou escrevendo sobre esse Messias. Então, quer dizer que esse José soube que Jesus ressuscitou, né? Veja bem, olha só o que você está falando. José descobriu de alguma fonte que Jesus ressuscitou. E Joséfo só escreveu um parágrafo a respeito dele e não tendeu mais a escrever mais nada, um calhamaço, escrevendo sobre até cachorro, sobre vários outros, outros, outros fenômenos, e ele não mais quis desenvolver nada sobre esse personagem chamado Jesus? Ô, Jason, deixa eu falar uma coisa para você. O foco da obra de josefo não é escrever sobre Jesus. O foco da obra de, <laughs> de José é relatar sobre a guerra judaica. O foco oh, não era falar. Oh, deixa, deixa eu só te responder. O foco da obra de Flaviano, fra... a literatura Flaviana, fra... o propósito não era escrever sobre Jesus, um compêndio de mil páginas sobre Jesus. O propósito, o foco da literatura Flaviana era falar sobre a guerra judaica e não falar sobre Jesus. Até porque ele era um judeu e ele não acreditava. Mas quando ele fala sobre Jesus, ele está falando no sentido que ele existiu. E Eu posso ler para você a frase que ele fala? Vamos lá. Eu vou só para você aqui. Ó, eu, eu precisei marcar aqui porque eu não tenho memória de elefante. Vamos lá. Ó, fala de José. Por esse tempo surgiu Jesus, homem sábio, vírgula, pois era realizador de feitos extraordinários. José está reconhecendo o que ele fazia. Milagre, tá bom? Feitos extraordinários e mestre dos homens que aceitam que aceitaram alegremente a verdade. Aí ele coloca entre parênteses coisas estranhas. Aí olha só, veja só. Aí ele diz assim: que arrastou após si muitos judeus e muitos gregos. Ele era considerado chamado Messias. Olha só. Embora Pilatos, por acusações dos nossos chefes, o condenasse à cruz, à cruz. A Cruz, aqueles que eu tinha amado desde o princípio, não cessaram de proclamar que, passando o terceiro dia, apareceu-lhe, apareceu-lhe novamente vivo. Ou seja, o propósito da literatura flaviana não é escrever um livro de mil páginas sobre Jesus, porque o propósito da literatura é falar sobre a guerra dos Judeus com os Romanos. Então, José, quando vai citar Jesus, ele tem conhecimento de causa. E segundo aqui o especialista, o nome dele, vou repetir de novo, vou, ficar, vou deixar claro. Segundo o especialista nas obras e literatura Flaviana, Flaviana, William Houston, ele diz que do ponto de vista da literatura de que Flávio José escreveu, a sua literatura tem alta credibilidade. É isso. Hum, vamos lá. De onde que você acha que Joséfo tirou a ideia de que Jesus não é ressuscitou? Não, peraí. De onde você tirou a ideia ou de onde você acha que Joséfo tirou a ideia de que de, de Jesus ter ressuscitado? Qual foi a fonte dele? Ué, meu Deus do céu, se, eu, se Fravo José, era um judeu e os discípulos, as testemunhas oculares, tá, o livro de Atos fala que Jesus foi Visto por mais de 500 testemunhas, é claro que isso chegou nos ouvidos de José. Ah, ele tinha conhecimento. Quero... Ah, então o que ele é, pode dizer, não ter agora... não, tudo bem. Eu, eu, então que, você quer, então, então... Isso, calma aí. Não tem como você negar isso. Então você quer me dizer que não documentos, dá pra negar. tudo ah, bem. Tudo não bem, não dá você, pra você quer negar. Porque, Não, calma aí. Não, oh, desculpa, deixa eu te falar para você. Esse argumento que você tá me trazendo é baseado em cima do argumento do silêncio, que a maioria dos teólogos não aceita. Com os únicos teólogos que aceita Richard Keller, que foi que foi isso apareceu foi lá no iluminismo a partir da Revolução Francesa aonde era questionado os dogmas da Igreja ok e a Revolução Francesa ela se dividiu em três fases oh, na segunda oh, fase oh, calma, que foi calma, calma. Ó, no jacobino e aí uma coisa interessante os proponentes dessa visão do te, o nome é o seguinte depois da Revolução é, é chamado de teoria peraí, teoria do Jesus mito da inexistência que é a visão que Exato. você acompanha é a visão isso. que você segue agora só me essa responde. visão tá, não é bem. deixa eu falar ela é baseada em cima do argumento do silêncio porque a maioria do, dos estudiosos e historiadores não aceita isso tá tudo bem você falou para mim só me só me repete aí você falou que Joséfo ele tinha conhecimento de causa e o interessante de tudo é que você falou que os registros de Josefo foram preservados. Aí você falou que Josefo chegou a esse conhecimento de que Jesus realmente tinha ressuscitado, por causa de que mesmo que você falou? Não, foi, eu, como eu, é que ele chegou a essa fonte? Eu, eu, não, eu disse o seguinte: eu vou repetir de novo: o que eu disse foi o seguinte: que um especialista por nome de William Houston ele diz que a literatura flaviana, que é um especialista em literatura flaviana, ele diz que os documentos de Josefo, ele tem alta credibilidade. Então significa, a pergunta, que ele, a pergunta, não não não, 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 peraí, peraí. Ah, calma aí, gente, Calma aí, não, calma, é, é, calma isso, aí, é só vou, eu, eu vou, você eu vou é eu vou responder porque você quer que eu aceite? É eu não quero dentro que você do seu aceita, dono. Mas nada te convence. Eu posso trazer um argumento que foi que não não, vai te é, não é, convencer Anderson. Entenda Sim. bem, não é convencer. É porque você me disse, você acabou de me dizer lá atrás, hum. que os documentos, os documentos de algumas pessoas foram queimadas e o de José preservou-se. Interessante que os documentos a respeito de Jesus, que por exemplo, a Samaritanos que poderiam ter falado sobre Jesus, aí eu pergunto: os samaritanos não poderiam ter escrito nada sobre Jesus ou sobre seus milagres ou sobre a sua ressurreição, sobre a sua vida de milagres? Não, não poderia ter escrito. Por quê? Ah, talvez alguns escritos dele é, foram queimados ou eles foram perseguidos. Mas é interessante é que sacerdotes, sacerdotes tinham autoridades. Né? Ou Pilatos tinha grande autoridade? Você acha mesmo que, se Pilatos escrevesse alguma coisa sobre Jesus, ele seria perseguido também? Você acha que, se Herodes escrevesse alguma coisa sobre Jesus, até mesmo uma nota que fosse repulsiva a Jesus Cristo, você acha que ele também seria massacrado? Você acha mesmo que, se os judeus helenistas, ou os filósofos gregos-romanos, ou aqueles que detinham de grande autoridade, que ouviram falar sobre esse, sobre esse assunto, e eles falaram sobre este assunto eles seriam deteriorados agora não mas interessante que nenhum desses escritores escreveram nada sobre Jesus mas o que mas o que Flávio Josefo escreveu preservou-se aí como é que eu vou entender isso como é que eu entendo que somente o registro de Josefo se preservou na história chegou até nós é milagre é um milagre, é o Espírito Santo atuando na igreja. Agora você vê que os relatos de Filo de Alexandria, que nasceu 22 anos antes de Cristo e morreu 22 anos depois, né, foi autor de mais de 30 obras e que essas obras chegaram até nós. Né? Escreveu sobre filosofia, sobre história e sobre diversos outros assuntos, não escreveu uma vírgula sobre Jesus. Amônio Sacas, do século I, um grandiosíssimo mestre, escreveu várias coisas, não escreveu nada sobre Jesus. Aí vem Flávio Josefo, escreve sobre um ato milagroso, e a obra dele não é censurada. A obra dele continua firme e forte. A obra dele se preserva até o dia de hoje. Poxa, cara, fica é, difícil. É, Gente, é complicado. É, você é complicado. Que, é, você é falou complicado. que Pilatos não escreveu nada sobre Jesus, mas a, o, a, o a propósito de Pilatos não era escrever, era governar a Judeia. Mas, peraí, peraí, de... pera, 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 pera. pera, pera, calma não era aí. Pera aí, pera aí, pera, pera aí, calma aí. Ele não era escritor. Calma aí, calma aí. Era pra ele escrever, era para ele governar, pô. Não, tudo bem. Propósito se de, era... Se de, de, era, de, não era escrever, mim. era governar. Ah, tudo você bem. você faz citação, a ó, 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 Jason, você tá... Olha, meu Deus do céu. Olha, não foi só o Flávio José que fala sobre Jesus. Eu vou ler aqui um outro comentário do Talmud de Babilônia, para você ver. Ok? Tá bom. Mas eles vão citar de maneira... De maneira pejorativa. Ó, eu vou ler... É, eu tenho marquei aqui porque eu não consigo falar tudo aqui. Olha não, só, mas como... peraí, você, antes de você ir pro Talmud, porque eu também tenho o Talmud aqui, tá? Deixa só é... meu lado. Deixo, eu, eu só, só queria, ver. eu só queria que você me respondesse por qual motivo Joséfo conseguiu escrever, ter essa proeza de não ser perseguido, e outros escritores não tiveram essa oportunidade. Joséfo foi perseguido, mas só que ele se debandiou para os romanos. Ele foi perseguido. Oh, meu Deus do céu. Gente ah, do então quer dizer... Ele foi perseguido. Então, ah, então quer dizer que os escritos? Os... Oh, ó, o Ogre, oh, oh, Joseph, vários escritos. O es... Es... Na oh, oh, outros humanos, oh, oh, Anderson, Anderson, o e Anderson, tá Anderson. Em Coisas elementares. Você está falando coisas. Anderson, o oh, oh, Anderson. Se você, se você quiser, se você não quiser um debatedor que faça perguntas para você. Mas o aí é que você faz a pergunta e você não responde a pergunta. Porque mas, perguntas, cara, as perguntas mas... que eu faço você não vai responder. Tudo bem, você, você diz assim. E eu estou toda hora te respondendo. Tudo bem, tudo bem, vamos lá. Se você tem agora, você tem um governador, tá certo? Que a mulher dele teve um sonho. Da história. Aí você. Esse governador tem uma mulher que teve um sonho sobre um homem que, de fato, era um homem de Deus. Mesmo ele sendo o governador apenas programado para governar, é impossível que um homem ressuscite dos mortos ou que esse homem tenha feito os grandes milagres e Pilatos não tinha percebido isso até agora, não tinha visto. Pilatos nunca soube das obras de Jesus, porque se soubesse dos milagres que Jesus fez, que andou sobre as águas, curou os cegos, fez coxos, andaram e fez tantas outras coisas, ó. Provavelmente, provavelmente, é uma questão de probabilidade. Ele teria escrito alguma coisa a respeito desse homem que ressuscitou o terceiro dia. Não foi nem três meses depois, foi três dias depois. E ele não escreveu nada. Herodes não escreveu nada. Tibério, que, por mais que esses assuntos pudessem chegar até, o, até a, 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 aos seus ouvidos, ele não fez uma única menção, nem sequer ligou. Ora, se você vai ver pessoas morrendo em nome dessa crença, ora, se de fato. Oh, oh, calma aí, um, minutinho, um minutinho só. Se você tem pessoas morrendo por essa crença, se você tem um povo, um povo sendo perseguido, se você sabe que, que tudo quanto esse povo falou é verdade. Gizem, eu vou te falar? responder essa pergunta, mais outra pergunta sobre Herodes. Herodes e Pilatos. Vamos lá, eu vou te responder mais essa vez. Pilatos. Ele não escreveu nada sobre Jesus porque ele tinha, ele tinha. Qual era a função de Pilatos? Era estabelecer a paz. E se ele fala sobre Jesus alguma coisa, ele arruma guerra contra o sacerdote, contra a elite religiosa que, que odiava Jesus. Os inimigos de Jesus estavam na elite. Então Pilatos não pode falar nada, não pode escrever nada sobre Jesus porque se ele fala alguma coisa sobre Jesus, ele arruma uma guerra. E ele tinha que, e a função dele, o que ele queria era estabelecer a paz ali em Jerusalém. Pronto, respondeu a sua pergunta. Pronto. Sério? Então, vamos lá. Então, o que, que Agora, você que vai acha? Agora eu fazer uma outra pergunta, eu vou ter que te responder não, outra Não, cara, pergunta. é, porque, é o tema, porque o A gente seguinte... não entrou no tema, o tema foi embora. Não, veja Deixa bem... Eu é porque assim, você quando traz a questão de Josefo, você mostra um especialista, sendo não, que Josefo não, não, não é isso. consenso, não é consenso acadêmico. Se não é consenso, então me traga o um nome de alguém, de um, de um, de um especialista em, em literatura flaviana que o contradiz, me diz aí um nome para mim. Agora, agora quando você, você fraviana, fala, mas quando você traz para mim a questão tipo de que, que Josefo um especialista, que nem eu tô falando, já falei três vezes o nome do cara. Se você falar para mim, ó, eu tenho esse cara aqui, que quer é espelhar especialista em literatura frabiana e ele diz que não, eu vou consultar, mas você não me trouxe a falar, tá? Não é um consenso acadêmico? Mas cadê o cara? Quem é? Cadê a fonte? Qual é o nome dele para mim consultar? Você não tem, não tem, Jason, não tem. Você está, você está no argumento do silêncio. Eu queria ler o tal Mundo um Babilônico para você. Certo, frase, pode não. ler, fica à vontade, por favor. Eu citei Fravo josefo Joséfo, ok? Fravo Joséfo, entendeu o, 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 o Elton? E eu, eu escrevi aqui, tá, Elton? Porque eu não consigo, não dá para Vamos lá, Talmud babilônico, ó. Há poucos trechos talmúdicos que alguns autores entenderam fazer referência distante à pessoa de Jesus. Citaremos algum deles, a guisa de complementação científica deste estudo. Mas permanece aqui a advertência de que, de que são textos seriamente questionáveis. Que, que, aí ele diz: que não gozam de muito respaldo crítico-textual. Correto? Aí ele vai dizer aqui, ó. O primeiro texto em consideração é uma tradição extrema, extrema, suplementar, é, baraita, a, baraita, inserida no Talmud babilônico, ao comentar um texto da Mishnah, alusivo, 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 ao procedimento correto quanto a um condenado ao apedrejamento, mas ele é confuso. Porque fala do apedrejamento e cita, como exemplo, uma pessoa que foi enforcada e que alguns creem que, que se referiam a Jesus Cristo. Ele faz a citação. Aí eu vou dar aqui. Sanedrim Sanedrin 43A. Pronto. Então, de forma pejorativa, mas faz citação. Agora, o que eu quero é assim, Jesus é assim, Você tem que me trazer, como você disse para mim, que. Uh, você disse para mim, ok? Você falou para mim o seguinte, uh, que não é um consenso acadêmico. Então eu quero que você me apresenta um especialista, especialista. Não quero leigo, leigo eu sou leigo. Eu, eu quero um especialista em literatura fraviana que contradiz para José, porque aí eu posso consultá-la, ok? Tá. Você, você trouxe que... a questão. Você trouxe, você trouxe a questão. Ah, Responda a pergunta. Tá, tá, tá. Vou responder a você. história as histórias que nós temos aí, por exemplo, nós temos histórias também dentro do Talmud, que inclusive Jesus ele foi desrespeitoso com a senhora Vesga. É, quando você me traz uma história, eu lhe trago outra que também está lá no Talmud. Jesus ele foi desrespeitoso com a senhora Vesga e riu dela. O rabino pediu que ele se desculpasse pela grosseria. Esse também era um tal de um Ixua. E Jesus, ele se recusou a se arrepender de um, de, um, de um erro cometido contra um colega. Jesus se aborreceu, por exemplo, com os mestres e resolveu criar a sua própria religião. Isso também são versões que nós temos de, de, desse tal, desse Jesus Cristo, tá? No Talmud. E que esse Jesus, a condenação dele, foi uma condenação, tá? Foi uma condenação por apedrejamento, mas o Jesus que você me, apre me, apre me apresenta é um Jesus que foi crucificado. Então, como é que os relatos não batem um no outro, certo? Você vê que, por exemplo, você tem aqui, ó, você tem alguns apócrifos, alguns dos apócrifos aqui, aonde mostra mostra Jesus Cristo ou não, Jesus Cristo não, mas que mostra esse tal desse Yeshua, tá aqui, ó, vários apócrifos mostrando que esse Jesus, ele foi apedrejado. Mas você me traz um Jesus ressuscitado. Aí eu pergunto para você: Quem? Tá. Então eu pergunto para você: é, é, é qual versão, na verdade, está certa a respeito desse Jesus histórico que você defende? E sobre um dos especialistas que você me trouxe, o Richard Carey, por exemplo, é um especialista, e que ele não concorda em nada com o que José falou. Bom, a versão que tem mais documentos, aí no caso aí seria os manuscritos, que tem mais de 5.800 manuscritos. OK? Essa é a mais confiável. Porque se eu tenho uma literatura neotestamentária que tem mais de 5.800 manuscritos, essa literatura ela tem que ter credibilidade. Entendeu? E uma Gente. outra coisa, é, não foi respondida a minha pergunta. As minhas perguntas elas não são respondidas de forma clara. Entendeu? Então, se você tem uma literatura que tem mais de 5.800 manuscritos, então ela tem credibilidade. Aí entra o que F.F. Bruce vai falar, como você citou. Ah, tá. Você citou aí os livros, alguns livros agnósticos. Só que esses textos agnósticos, os quatro primeiros, os quatro primeiros, os evangelhos, o, o livro que o Jesus Histórico, vai colocar os quatro primeiros no primeiro século, e esses que você está citando no segundo século. Eles são posterior, ok? E você Bem... tem algum, e você tem algum documento do primeiro século ali, ou, ou um documento que esteja ali registrando que essas suas afirmações a respeito da ressurreição de Jesus ocorreu? Eu vou, eu vou de novo, eu vou repetir o que eu falei de novo. No terceiro dia da ressurreição, eu vou ter que repetir ela para ficar claro. No terceiro dia da ressurreição, quando as mulheres viu Jesus no primeiro aparecimento, elas começaram a anunciar a ressurreição. E logo isso se espalhou uh, uh, na cidade de Jerusalém. Foi espalhado. E a, aquela mensagem chegou na elite religiosa, aonde estavam os piores inimigos de Jesus. A elite. Queridos a elite. Queridos senhores. Oh. A, a elite religiosa, Meu. com certeza, entrou em, em contato com Pilatos. Porque segundo o relato dos evangelhos, Pilatos colocou soldados para guardar o túmulo. Então, como Jerusalém não é uma cidade muito grande, o que, que Pilatos fez? Ele moveu os soldados. Porque quando ele ficou sabendo da notícia da ressurreição, ele moveu os soldados para ver se achava o cadáver. Porque achando o cadáver, o que, que você faz se você acha o cadáver? Você desbarata a mentira. Porque na cabeça dele era o seguinte: isso é mentira. A ressurreição, quando eles ouviram, aquilo na mente deles era mentira. Só que como que eu vou desmascarar a mentira? Fazendo exposição do cadáver. Mas eles não conseguiram fazer isso. E o interessante é que os soldados, os soldados de Pilatos, eram homens treinados, treinados, capacitados para fazer aquilo. Senhores, é eu tenho uma, eu tenho uma, uma, uma coisa para falar. Primeiramente, eu quero parabenizar os dois, tá? Claro que na minha particularidade, eu tenho um viés que sigo, claro. Isso é óbvio. Todos nós somos é, um universo distinto. Eu quero parabenizar vocês dois, porque é a primeira vez aqui na arena apologética que há um debate sem relógio, sem a minha interpolação. E eu acho que se tiverem pessoas com o mesmo domínio que vocês, possível haver debates assim sem nenhum problema, sem xingamentos, sem ofensas pessoais. Ó, oh, de verdade. Parabéns. Anderson, parabéns, é, Gerson Ferrer. Agora, o que é que acontece? Eu queria, novamente, trazê-los dois aqui, e se vocês quiserem trazer mais pessoas, o Miranda, o professor Fábio Sabino, o professor Fábio Sabino, Befeito, professor Fábio Sabino sabe que, e, do carinho que eu tenho por ele, né? E se vocês quiserem trazer o Miranda, o Antônio Miranda, o professor Fábio Sabino, para estarem conversando acerca desse assunto, e vocês, quando quiserem, a gente pode aí, a gente vê a agenda aí, porque esse é um, um assunto muito interessante, e eu sei que sim, apesar da liberdade que vocês tiverem ainda ficou coisa por falar, né? Sim, e sim, sim. da próxima vez eu vou preparar perguntas, tá? Eu quero fazer também para os dois, não é só para o Ferrer, não, é para os dois. Tá? Eu quero fazer pergunta pro Anderson também. E, claro, que as minhas perguntas são basilares, vocês vão ter super facilidade de responder. E... Bem, tudo bem se a gente marcar para uma outra outra encontro? O que é que você acha? Ah, sim, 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 sem dúvida. Não há problema tá, nenhum com isso. Pode contexto, sim, não. pode sim, mas aí, Elta, eu ia pedir assim, é, é, se vai vir o Antônio Miranda e o Euler, ou o Antônio Miranda e o desculpa, falei o no nome aqui, desculpa, desculpa. O Antônio Miranda e o professor Fábio, então eu preciso também que para que o debate seja, tenha igualdade, né? Porque senão fica eu argumentando contra três. Então, para mim é difícil. O pastor Elto. É, exatamente. O pastor Elton está propondo que haja mais dois ateus para falar sobre o assunto da historicidade de Jesus e você e mais dois também, sem problema nenhum. Não sim. há dificuldade alguma, Isso. entendeu? Então você vai estar amparado também, porque esse assunto é um assunto que realmente ele quer pano para manga. Exatamente, eu acho que é né? um assunto que a tem que desenrolar. Ele aqui no Arena Apologética, que a gente vai fazer isso. Então é o seguinte: O obrigado, querido Jefferson Ferrer. Você vai ter mais tempo para falar ainda. Obrigado, querido Anderson. E agradecer a presença de todos vocês aqui no chat. Ó, oh, e o... o Scania mandou um chat aí de 50 reais. Ó, gente, eu... permitam-me, por favor, eu ler em agradecimento aí aos muitos super superchats que recebi aí, amigos. José, falar de Jesus não prova muita coisa. Quem deveria ter falado dele era Filo e Sêneca, que nasceram antes e morreram depois do Mestre. Nada falaram. Mesmo tendo vários motivos para fazê-lo, Josefo foi interpolado por Eusébio. Estudo em grego. Obrigado, querido Scania, pela sua contribuição com o meu canal. com, com... Esse canal não é meu, esse canal é de vocês. Esse aqui é um canal democrático. <laughs> Pode vir um bandista, etc, etc. É o campo das ideias. Bem. É... Então, gente, estamos chegando ao final, Jason, Muito obrigado, Jason. Jason, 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 Ferrer e Anderson Lima. Muitíssimo obrigado por vocês terem proporcionado esse momento muito mágico aqui no Arena Apologética. É... Quem de vocês querem fazer as considerações finais primeiro? Já vamos marcar aqui a próxima data. Começo, Jason. Ah, você sempre me coloca, né, Anderson? logo na frente, né? Logo no fogo, né? Então, minha gente, a minha proposta, a minha proposta era começar o Jesus histórico, o Jesus divino, o Jesus das, dos evangelhos, pelo princípio de tudo, que era a sua preexistência e da sua preexistência partir para o seu nascimento, seu nascimento milagroso, a sua vida milagrosa. A sua, a sua crucificação, a sua ressurreição e sua ascensão aos céus. Porque é, é, é válido que esses argumentos realmente eles possam ser explorados. Que eles possam ser explorados. Agora, quando o, o, o amigo traz a questão do Jesus histórico, é provando esse Jesus dentro do Evangelho, mas não dando possibilidade para que outros escritores possam falar sobre este assunto, apenas é, é tácito. Plínio, né? ou que o Joséfo pudesse estar falando e exclui toda uma sociedade, toda uma cadeia de historiadores e biógrafos políticos e pessoas que provavelmente poderiam ter uma oportunidade de falar e não falaram, fica complicado a gente entender essa, essa atestação múltipla. Porque desde quando você tem uma história que ela foi muito bem desenvolvida, muito bem arraigada, mas ela não pode ter uma, uma, uma constatação histórica mais plausível, a gente realmente começa a duvidar sobre essa historicidade. Então a minha participação foi justamente mostrar né, que há, há, há erros e há, há problemas e há dúvidas a respeito desse Jesus histórico. Né? Mas para isso, eu quero muito agradecer a. a a oportunidade, agradecer a educação maravilhosa do Pastor Elton, agradecer também a, a, a avidez e a, a educação do amigo Anderson Lima, agradecer a todo o público que nos deram a oportunidade de nos ouvir e saber que isso aqui é debate, que isso aqui é uma conversa, mas que ninguém chega a um denominador comum, porque existem viés diferentes, tá? Então, muito obrigado pela participação aqui, agradeço a todo o público, uma boa noite para todos. Bem, como é que faz para falar assim, o, o Jason? Ah, o senhor é professor de grego, <laughs> mas não de homilética. O senhor, Aliás, o senhor, apesar de eu conhecer a homilética também, eu também leciono, leciono a homilética. Mas, o senhor tem uma habilidade, ah. uma capacidade incrível, rapaz, com as letras, com as palavras, e eu fico até meio que lisonjeado quando o senhor me faz <laughs> essa questão. É, aí. É, sabe o que eu fico pensando, o Anderson, antes de você falar? É porque tem muitos evangélicos que não têm, eu estou sendo franco aqui diante de Deus, muitos evangélicos não têm a educação do, do Jason, não têm a coerência, o equilíbrio emocional. Rapaz, pelo amor de Deus, sério. Então eu acabo entendendo o seguinte: que para nós que somos religiosos, tudo bem, isso é amém por isso, né? Eu já disse tudo, mas a religião não é tudo. É preciso. Se você é religioso, mas você é mal educado, grosseiro, não respeita o próximo. Gente, um debate aqui no Arena Apologética de um ateu. Você é né, ateu, ateu, né? Posso dizer isso. Ateu e um, uma pessoa que crê em Deus. E eu fiquei aqui maravilhado com a educação do ateu. Então você percebe que se você tem Deus, mas as suas obras negam o que você diz ter Deus, né? Então parabéns também. Não tô aqui criando uma regra, tá, gente? Não tô criando uma uhum. regra. Obrigado, querido. Não tô criando uma regra, porque você vê também o Anderson, é cristão e é um cara genial, é um cara muito Ele educado. é, de fato é, é. o Anderson. Eu queria bom. poder dar um abraço sincero, franco, no ateu e no meu querido irmão Anderson, mas a distância não permite. Tá, tá bom? Aí o abraço. Que coisa tá boa. aí o abraço. E eu quero mandar um abraço também para todos do chat para o, o Antônio Miranda, que vai vir aqui no Arena Apologética. Nos dê a honra de ter você aqui no Arena Apologética, Antônio Miranda, tá? Professor Fábio Sabino é, é de casa, tá? E vamos ver aí, vamos combinar esse, esse debate, como é que vai ser, né? essa, esse, essa guerra aí no Arena. Anderson, você tem. Guerra no, no, no bom sentido, tá? Figurativamente falando. Anderson, você tá passando uma moto aqui. É, é eu, finais. eu quero te agradecer, tá? Muito obrigado. Foi um, assim, foi um diálogo bacana. É, você é uma pessoa espetacular e quero é. também agradecer o Jason, porque o Jason ele é uma pessoa muito educada, né? E eu acho que o, o que ficou aqui o nosso embate é no campo das ideias, que eu discordo dele. Mas eu respeito, né? Porque eu sei que é uma pessoa. É, para ser uma pessoa boa, não precisa ter religião. E para ser uma pessoa educada, não precisa ter religião. Entendeu? Porque a gente vê muita gente religiosa e mal educada, desrespeitosa. Então, para ser educado, para ser respeitoso, não precisa ter religião. E eu vejo isso na pessoa do Jason, do Antônio Miranda é, são pessoas super educadas. Então, meu abraço aí pro Jason, o pro professor Elton, e vamos sim, vamos marcar. Só que eu só tenho uma pequena dificuldade de marcar agora no meio da semana, porque eu voltei a estudar, né? É, hoje eu faltei aqui na aula, e o pessoal tá, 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 tá mandando, tá aqui mandando aqui os trabalhos aqui para fazer. É, você faltou. Então, se der para fazer num sábado, para mim é bom. Eu agradeço. Inclusive, inclusive, querido Anderson, eu quero dizer uma coisa pro Jason. Jason, olha a câmera. Você é de Deus. <laughs> Vem. E você é de Zeus. Receba. <laughs> Amém. Zeus, Luz, né? Amém. Obrigado. Gente, muito obrigado. Pode continuar, Anderson. Então, eu quero agradecer a todos vocês. E aí, no próximo, de... no próximo, né, se tiver, se puder colocar Adeus. no sábado aí dá para a gente conversar melhor eu tinha eu tinha preparado aqui o um material um pouco melhor mas aí o tema saiu um pouco mas a gente vai deixar para a próxima ok muito obrigado Elton eu que agradeço de tudo Deus abençoe um abraço e eu vou aí no obrigado. norte eu vou te pegar ah, aí, be... aí, vou no norte aí ó vem vem aqui norte. rapaz Nossa, eu vou estar com, um... com você na rua do norte aí tomar é um café com você deixa eu perguntar uma coisa para vocês é, é, assim respeitosamente com toda a, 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 a transparência mesmo. Ateu, isso tem problema de dizer louvado seja Deus, ou nem que seja por política instantânea, não? Então vamos comigo dizer em uma só voz: obrigado, Brasil, que Deus abençoe a todos vocês, abençoe também os ateus, lembra né? que eu. Ah, não sei, deixa lá. Então. Olha. É o que eu digo, Elton. Se você tem uma crença e essa crença é uma forma de um desejo que você quer passar para alguém, recebo. Por exemplo, minha mãe, minha mãe chega para mim e diz assim: "Meu filho, Deus te abençoe". Minha mãe é católica. E eu digo: "Amém". Amém. Tá bom. Que coisa boa, rapaz. Olha, eu vejo o Leandro Carnal, é Leandro Carnal é o nome dele, né? Ele é fantástico, tá bom? Então, eu quero convidar vocês dois a dizer comigo e agradecer a, a, ao Deus Todo-Poderoso, criador é dos céus e da terra, né? Eu tô vendo o sorriso já estampado ali no, no rosto do, do, do Jason. E dizer comigo em uma só voz: Ó, Antônio Miranda, Sabino professor Fábio Sabino, e vocês aqui no Arena para um debate, tá? E dizer comigo assim: Ó, seu microfone tá desligado, Anderson. Louvado seja Deus! Louvado, louvado seja Deus. Deus! E louvado seja sempre Deus! Obrigado, Brasil! Obrigado, Arena Apologética, essas duas feras aqui, que quem foi privilegiado foi eu. Foi você. Fomos nós. Então, obrigado, fiquem todos com Deus. E como eu sempre digo, Mu. Fiquem todos com Deus. Shalom, e até a próxima. Tchau.